Senhoras e senhores, é uma honra e satisfação declarar aberta a sessão pública de defesa de tese em dupla titulação com a Universidade de Alicante do doutorando Volney Celso Tomazini, sobre o título Responsabilidade Penal da Pessoa Jurídica, uma investigação sobre a ótica da sustentabilidade e do Instituto do Compliance nos sistemas jurídicos espanhol e brasileiro, tendo como orientador o professor Dr. Gabriel Real Ferrer e na coorientação do professor Dr. Alexandre Moraes da Rosa. Mais uma tese que será defendida em regime de dupla titulação com a Universidade de Alicante, Espanha. É um dia muito especial para a Univale, para a Universidade de Alicante, para o Tribunal de Justiça de Santa Catarina e a Academia Judicial. Registramos as nossas homenagens ao desembargador Ricardo Rosler, presidente do Tribunal de Justiça de Santa Catarina, diretor executivo da Academia Judicial, o desembargador Paulo Henrique Mortiz Martins Silva, à Universidade de Alicante, neste ato representada pelo professor Dr. Gabriel Real Ferrer e pelo professor Andrés Molina, ambos professores catedráticos da universidade. Registramos nossas homenagens ao professor Dr. Paulo Márcio Cruz, que não mediu esforços em fortalecer os laços institucionais com as universidades, né, de Alicante e as demais universidades, na qual o nosso programa mantém o convênio de dupla titulação, beneficiando centenas de discentes e docentes, mudando a história da pós-graduação em stricto sensu no Brasil, o que nos elevou ao programa Conceito 6, o reconhecimento de um programa de excelência. Estendemos nossos cumprimentos, né, aos servidores do Tribunal de Justiça, doutorandos, mestrandos, convidados, aos nossos avaliadores, e especialmente, então, ao nosso doutorando, o Volney. A banca examinadora, ela é composta por docentes da Universidade de Alicante e a Universidade do Vale do Itajaí, e ainda tendo como convidado especial uma docente da Universidade, então, Pontifícia Católica de São Paulo, a nossa doutora Consuelo. Então, a banca é composta por mim, professora doutora Maria Cláudia da Silva Antunes de Souza, neste ato, né, representando, então, a Univale e a Universidade de Alicante, ao professor doutor Andrés Molina, que representando a Universidade de Alicante. O professor Andrés Molina, ele vai acessar esse ambiente virtual daqui a uns instantes, porque ele está com compromisso na Universidade de Alicante, né? Mas já havia justificado a sua ausência na abertura. Ao professor doutor Alexandre Moraes da Rosa, co-orientador dessa pesquisa e professor da Univale. Então, a professora doutora Consuelo Yoshida, PUC São Paulo, como membro externo. Ao professor doutor Marcelo Buzardo Dantas, da Univale, também como avaliador, e que no momento oportuno todos serão, então, apresentados. Recomendamos, né, e aqui nós vamos, essa banca, como ela tem que seguir algumas regras da Universidade de Alicante e também da Univale. Então, é uma sessão pública híbrida, né? Nós temos algumas informações a passar sobre essa nossa sessão. O doutorando, ele fará a sua apresentação em até 20 minutos. E cada avaliador usará o tempo de até 15 minutos para a arguição e o doutorando, então, terá igual tempo para responder. O tempo de duração da banca é aproximadamente 2 horas, né? Além disso, no momento da atribuição da nota, nós vamos suspender esse ato e os avaliadores, então, irão para uma outra sala, né? Justamente para está avaliando o trabalho que será apresentado neste momento. Né? Então, registro aqui os nossos agradecimentos a todos, né? Toda a equipe também da Academia Judicial,
a parte tecnológica e que deu todo aquele suporte necessário, né? E nesse momento, então, eu passo a palavra ao doutorando Volney para a apresentação da sua pesquisa. Tem essa palavra, Volney. Bom, inicialmente, eu queria cumprimentar a todos, professora Cláudia, aí de Univale, doutora Consuelo Yoshida, que eu tive a oportunidade de tomar conhecimento, que a senhora é bastante atuante na área do direito, trabalhos tal, né? Um prazer muito grande estar contando aí com a sua cooperação nessa banca. Gostaria também de cumprimentar o Marcelo, né? Marcelo, aí tivemos assim bons momentos aí na Univale. Ao meu co-orientador Alexandre, também se dispôs aí a todo período aí à disposição. Agradeço bastante assim a sua cooperação, o seu trabalho aí, para que pudéssemos entregar aqui uma pesquisa, né, um pouco de esforço aí daquilo que foi possível, né? Também agradeço aí e saúdo o professor Andres Molina, de Alicante, Gabriel Ferrer, e, enfim, Paulo Cruz e todos aí da Univale, servidores, assistentes, né, por esse trabalho que foi efetuado. Eu vou fazer uma ilustração aqui, eu quero baixar aqui alguns slides, né? Vou explicar aqui como é que surgiu a ideia dessa tese, como é que foi feita, né? Então, eu vou passar aqui, baixar uns slides e vou tentar, então. Vamos lá, gente, ver se dá aqui. Eu acho que vocês estão vendo? Estão vendo? Sim. Tá? Bom, o título da tese, então, é Responsabilidade Penal da Pessoa Jurídica sob a Ótica da Sustentabilidade e do Compliance nos Sistemas Jurídicos do Brasil e da Espanha. Meu nome é Volney Celso Tomazini, e o orientador da tese é o professor doutor Gabriel Real Ferrer, e o co-orientador, professor doutor Alexandre Moraes da Rosa. Eu, há cerca de 3 anos atrás, comecei, então, a me interessar pelo curso de doutorado. O meu último mestrado eu concluí em 2002, né? Depois, não tive mais oportunidade, me afastei da área acadêmica, né? E surgiu, então, a oportunidade de cursar o doutorado na Univale, em convênio com a Universidade de Alicante, né? Cujas linhas de pesquisa, então, é Estado, Transnacionalidade e Sustentabilidade pela Univale e pela Universidade de Alicante, Direito e Sostenibilidade. Então, lógico, de acordo com as linhas de pesquisa, eu teria, então, que escolher um tema, né? Escolher um trabalho que apresentasse, então, os requisitos exigidos por estas linhas de pesquisa de ambas as instituições, né? Então, que surgiu, então, o interesse, então, pela responsabilidade penal da pessoa jurídica, a questão da sustentabilidade, então, era um pré-requisito das universidades, e daí tem uma terceira instituição aí que quem financia, então, essa pesquisa, que é o SEJUR, que faz parte, então, do Tribunal de Justiça de Santa Catarina, né? E conversando, então, assim, trocando uma ideia com os servidores aqui do tribunal, e o que poderia ser útil, né? E foi sugerido até, diz, olha, por que tu não fala sobre o compliance, né? Um instituto novo, né? Tem uma lei agora implantada no Brasil, 2013, né, com regulamentação pela Lei 8.404 de 2015, né, vê aí, faça alguma coisa com relação a isso, né?
que no futuro talvez nós montamos uma equipe aí e passamos a desenvolver um programa de compliance em nível de Tribunal de Justiça de Santa Catarina, né? Lógico que não é um compliance em nível jurisdicional, né? É com relação ao trabalho de servidores, né? Ao trabalho desenvolvido, principalmente o tribunal, como pratica, né, os atos administrativos, né? É muito coerente aí trabalhar com licitações, e eu posso até dizer que nesses dias aí eu tive que me socorrer, né, de uma licitação. Eu presido aí uma comissão de concurso público de notários e servidores, e haveria uma certa urgência, né, e eu teria que, então, fazer uma licitação, fazer uma chamada, uma licitação, de urgência. Eu praticamente tive que fazer uma consulta ao Tribunal de Contas do Estado de Santa Catarina, porque não dispunha, assim, de uma qualificação e também de maiores informações a respeito dessa modalidade de licitação, né? Até porque a gente percebe aí, pela lei de improbidade administrativa, aí, o quanto é complicado aí atuar nessa área administrativa, né, do setor público de uma maneira em geral, né? A lei de improbidade administrativa, ela tem um leque muito amplo, né? Ela abrange muitas ações aí que facilmente pode complicar o servidor público, né? Um prefeito aí, alguém, um governador, um político que vai se propor a administrar um estado, um município, né, tem que se preocupar muito aí com a questão da improbidade administrativa, porque ela é bastante, né, ela dá um poder discricionário para o Ministério Público, abrangendo muitas modalidades aí, muitas formas aí de complicar quem é o gestor, né. Então, gente, partindo disso, né, surgiu o problema de pesquisa, né, como toda tese, como toda monografia, né, exige um problema de pesquisa. Eu, então, fui buscar essa questão aí: o ordenamento jurídico espanhol poderá contribuir para o aperfeiçoamento do sistema jurídico brasileiro no tocante aos institutos da responsabilidade penal da pessoa jurídica e do compliance? Essa foi, então, o questionamento. Até então, eu não tinha conhecimento nenhum, né, sobre o sistema jurídico espanhol. Eu não sou da área do direito ambiental, é uma incursão nova, né? Eu, nem no curso de graduação eu não tive, assim, a oportunidade de cursar, né, o direito ambiental, né? Eu utilizava, às vezes, né, na própria função, né, a Lei 9.605/98, alguns dispositivos aí, mas, assim, não tinha, assim, um aprofundamento, nunca lecionei na questão do direito ambiental, né? Então, formulado esse problema de pesquisa, né? Então, imaginei, na época, então, as seguintes hipóteses, né? Hipóteses são aquelas formulações para responder ao problema de pesquisa, né? E eu, ainda superficialmente, imaginei, em primeira hipótese, persiste ainda, tanto na Espanha como no Brasil, correntes doutrinárias que inadmitem o Instituto da Responsabilidade da Pessoa Jurídica, apesar de existirem normas nesses países que a incluíram em seus sistemas jurídicos. A prevalecer esta tese, opera-se a extinção dos efeitos da regulamentação jurídica do Instituto, limitando-se eventual punição de pessoa jurídica no âmbito do direito administrativo e civil. Até porque, assim, só bem rapidamente, depois eu posso me estender sobre o assunto, né? A questão da responsabilidade da pessoa jurídica em solo espanhol, como no Brasil, elas passaram a ter uma relevância maior a partir dos anos 90, né? O Brasil, especificamente, a partir da Constituição de 1988, porque antes deste período, né, o Brasil, 1988, depois com a Lei dos Crimes Ambientais de 1998, então houve uma regulamentação, assim, com relação à responsabilização da pessoa jurídica no âmbito penal, né? E na Espanha também é recente. O Brasil compila muitas ideias do sistema jurídico espanhol,
né? E principalmente na questão da responsabilidade penal da pessoa jurídica, porque a responsabilidade penal da pessoa jurídica na Espanha consta, então, do Código Penal de 1995 e com as reformas, as leis ordinárias de 2010 e 2015. Então, aquela questão, aquela discussão, né, que existia sobre a imputabilidade ou inimputabilidade da pessoa jurídica com relação à Espanha, restou superado, né? Lá está em vigência o sistema de responsabilidade, de autorresponsabilidade, né? O Brasil já é um sistema vicarial, onde que a responsabilidade penal da pessoa jurídica depende do ato praticado pela pessoa física. Enfim, essa é uma discussão, né, posteriormente esclarecerei melhor, mas brevemente aqui, até porque são poucos slides, são 8 slides só, é só para dar uma noção geral do que consiste a minha tese. Né? A segunda, por ausência da regulamentação normativa eficaz, o Instituto Compliance não detém legitimidade para constar no sistema jurídico brasileiro. Também eu explico durante a tese aí, sobre essa questão, principalmente no terceiro capítulo, né, de que, embora não exista uma lei específica, né, de compliance no Brasil, né, a responsabilidade penal, né, não consta lei, existe sim um projeto de lei que tramita na Câmara Federal, que é onde prevê a responsabilidade penal da pessoa jurídica, mas por ora não. Então, mas até por uma questão de aplicabilidade do compliance no Brasil, a gente vê vantagens, né? Até porque a lei 12.946, que prevê, então, a lei de corrupção, ela dispõe apenas que a pessoa jurídica no Brasil responde, né, pelo fato, por infração administrativa e civil, né? Não fala em responsabilidade penal. A responsabilidade penal nós vamos encontrar lá, então, na Constituição, e depois também na Lei 9.615 de 98, né, e que é a regulamentação, então, para os crimes ambientais, né, e há uma terceira hipótese, então, as sanções de natureza penal previstas para quem cometer crimes contra o meio ambiente constituem-se um modelo de punição ideal, pois é um meio de medidas de repressão que os resultados mais eficazes de combate à criminalidade surtem os efeitos desejados pela sociedade. Eu, no decorrer da tese, também faço essa comparação entre os meios, né, de punição, né, e opto, logicamente, pelo meio preventivo, né, em detrimento dos meios repressivos, porque, de acordo com a doutrina, né, inclusive do orientador Gabriel Ferrer, é no sentido de que os danos ambientais devem ser combatidos antes da sua ocorrência, né, porque depois de que esses danos ocorrem, as consequências da reparação são mais complicadas, né? E os objetivos, então, institucional, é a obtenção de uma dupla titulação entre as instituições conveniadas, a Univale, a Universidade de Univale de Itajaí e a Universidade de Alicante, né? Com o objetivo é buscar subsídio no sistema jurídico espanhol, programa de compliance, contribuição ao sistema jurídico brasileiro como instrumento de prevenção de crimes ambientais. Específicos, apresentar a base teórica da tese com seu rol de categorias, conceituar e descrever as características e aspectos teóricos de relevância da responsabilidade penal da pessoa jurídica e do compliance, avaliar o programa de compliance como instrumento de prevenção da RPPJ no sistema jurídico dos países de domicílio das instituições conveniadas. Esses, então, são os objetivos. E a metodologia geral é um método indutivo, consiste na coleta dos dados da bibliografia e dos atos legais pertinentes, localizar e identificar as categorias estratégicas e compor os respectivos conceitos operacionais de uma teoria apta a enfrentar o problema da pesquisa e cumprir os seus objetivos. Na fase de tratamento de dados, foi usado o método cartesiano, utilizado nas demais fases de pesquisas técnicas ou referente da categoria do conceito operacional e da pesquisa bibliográfica, ampla pesquisa bibliográfica de autores brasileiros, autores espanhóis, e eu gostaria de ressaltar,
que com relação a isso, como foi elaborada a tese, né? Eu participei durante o período, né, de aulas expositivas, né, seminários na universidade da Univale, e desses seminários aí eu fui fichando, né, fichamento de obras recomendadas pelos professores, fichamento de obras, né, indicadas pelos professores. Muitas delas, né, como é o caso aqui, eu faço uma homenagem até ao professor Marcelo Gonzaga Dantas, que eu extraí da disciplina que ele ministrou, né, sobre os princípios, extraí aí os princípios ambientais, principalmente o princípio da prevenção e o princípio da precaução, que foi extraído justamente de um seminário que nós participamos quando ele ministrou essa disciplina. Então, basicamente, a bibliografia são de obras recomendadas, né, são de acordo com o conteúdo programático dessas disciplinas que foram cursadas na Universidade do Vale de Itajaí. Tivemos um estágio também na Universidade de Alicante, mas é mais especificamente com base em pesquisas, né? O nosso convênio ainda não previa, assim, algumas palestras, lógico, foram assistidas lá, né, ministradas pelo professor orientador, e também alguns trabalhos, né, alguns questionários, algumas dificuldades. Alô? Pois é, prosseguindo então. Já me encaminhando aqui para encerrar o tempo que me foi indicado, como resultados dessa pesquisa, então eu acho que seria adquirir um suporte formativo e informativo para auxiliar na implantação de um programa de compliance do Tribunal de Justiça de Santa Catarina, né? A ideia está lançada, os fundamentos jurídicos, o conhecimento, a cognição estão formados. Agora, a partir de seria formar uma equipe, né, uma equipe, elaborar um projeto, né, para futuro implantação de um comitê de compliance em nível de Tribunal de Justiça de Santa Catarina. Oferecer suporte teórico e desenvolver o aperfeiçoamento de pesquisas junto à Academia Judicial no tocante aos temas sustentabilidade e compliance, né? Difundir vantagens e atributos da implementação de um programa de compliance no serviço público. Essas, então, são as breves considerações que eu faço a respeito da tese e fico à disposição aí para demais esclarecimentos que forem necessários para concluir essa exposição. Obrigada, doutorando Volney, pela objetividade na apresentação do resultado da pesquisa. Antes de darmos início, então, à arguição da pesquisa, gostaria de registrar aqui que o orientador, professor Dr. Gabriel, já está entre nós, então, um cumprimento especial. Seja muito bem-vindo a mais uma atividade conosco. Também registro aqui ao professor Andrés, que já tinha justificado, né, a sua ausência na abertura, mas já está conosco. Seja muito bem-vindo, professor Andrés. Tá? Então, dando início às nossas, à ordem ali da arguição, eu vou convidar, o professor Andrés Molina para fazer uso da palavra. Professor Andrés Molina, que é doutor em Direito Ambiental pela Universidade de Alicante, Espanha. É graduado em Direito e mestre também pela mesma universidade. Atualmente, professor titular de Direito Administrativo da Universidade de Alicante. Professor Andrés, que é um dos pilares das parcerias institucionais e acadêmica com a Universidade de Alicante e a Univale. Um grande amigo, de todos e sempre muito solícito e prestativo nas nossas atividades. Um parceiro realmente. E que realmente sempre contribui aí para o fortalecimento dos nossos convênios, dos nossos projetos, né? Então, professor Andrés, é uma alegria tê-lo aqui conosco nesse momento tão especial, também para a Univale, para a Universidade de Alicante, para o Tribunal de Justiça, né? Então, neste momento, eu passo a palavra para que o professor possa, então, estar fazendo as considerações da pesquisa, hora apresentada.
Muchas gracias, María Claudia. Quiero saludar a los compañeros de la banca, la profesora María Claudia, el profesor Marcelo, gran amigo, encantado de veros de nuevo, y al resto de los componentes también de este tribunal. Saludar también al profesor Gabriel Real, a Alexandre Moraes, los orientadores, que han hecho un gran trabajo en la orientación de un nuevo trabajo o tesis doctoral que se presenta para su evaluación. Bien, debo indicar que, mis consideraciones sobre esta tesis tienen que ser necesariamente limitadas. Por cuanto, por un lado, obviamente no conozco en profundidad el ordenamiento jurídico brasileño y un porcentaje muy elevado del trabajo, obviamente, se refiere o está basado en esa normativa. Y, por otra parte, tampoco puedo considerarme un experto en materia penal, porque mi trabajo y mi especialización, pues como todos ustedes saben, está en el derecho administrativo y en el derecho ambiental en particular. Por tanto, mis consideraciones necesariamente deben ser limitadas y ajustarse a estos aspectos en la medida en que han sido tratados por el doctorando en su tesis doctoral. Bien es verdad que, como es lógico, pues de una manera más limitada, más reducida y necesariamente instrumental para su objetivo principal, que es el análisis del ordenamiento jurídico brasileño. Bien, dicho esto y, por tanto, delimitando un poco mi participación a lo que yo modestamente pueda aportar desde la perspectiva administrativa y ambiental, pues haré alguna pequeña consideración, ¿no?, sobre lo que en principio significa la responsabilidad penal de las personas jurídicas en el ordenamiento español. Creo que el doctorando pues ha podido conocer algunos aspectos del ordenamiento español, obviamente no en profundidad, porque tampoco es el cometido del doctorando. Yo siempre digo que el derecho comparado se tiene que utilizar de una manera instrumental, en la medida en que pueda permitir la elaboración de propuestas o abundar en la posible crítica del ordenamiento propio, pero no se trata, obviamente, de realizar un análisis exhaustivo de esa normativa, porque no es el objeto de la tesis. Por tanto, creo que el doctorando en este aspecto pues ha cumplido con las expectativas utilizando el derecho español y partiendo de ahí, pues realizando algunas consideraciones, algunas propuestas, algunas comparaciones con el ordenamiento brasileño. Diría quizá que, sí que he echado en falta un poco más de bibliografía española sobre en el ámbito tanto ambiental como jurídico penal. Es cierto que se utilizan algunas fuentes, se cita con profusión al profesor Gabriel, lo que obviamente es inevitable, ¿no?, dado que es el director uno de los directores de la investigación y por su obvia valía, ¿no?, académica, pero también hay otros trabajos que quizá podían haber sido citados y que no aparecen en el texto. Pero insisto que esto, en cualquier caso, es una consideración menor porque no se trata de un análisis en profundidad del ordenamiento español, ni ambiental, ni penal. Por tanto, vaya por delante, pues eso, ¿no?, que quizá hay alguna omisión bibliográfica, pero no invalida en absoluto una valoración favorable del trabajo realizado por Bollneithers. Bien, también quizá las conclusiones yo las hubiera desarrollado algo más, es decir, el trabajo
bien consta de tres grandes capítulos y luego vienen unas conclusiones que, bueno, se desarrollan de manera quizá excesivamente breve. Yo creo que del trabajo se podrían haber extraído algunas conclusiones más, o desarrollar un poquito más las conclusiones. Pero bueno, esto en cualquier caso es una cuestión también a valorar por parte del doctorando, porque en definitiva el contenido de los diferentes capítulos pues ya incluye la información, el análisis, el estudio en profundidad de estas instituciones y bueno, quizá a modo de sugerencia pues podría plantearle esto, ¿no? Es decir, que pudiera desarrollar un poco más esas conclusiones. Bien, realmente este tema de la responsabilidad penal de las personas jurídicas es ciertamente muy, muy relevante en el ámbito del derecho ambiental. Por eso creo que tengo que felicitar al doctorando y a sus directores por la elección del tema. Evidentemente hay un conjunto de delitos en el Código Penal Español, que son los delitos contra la ordenación del territorio, los delitos urbanísticos y los delitos propiamente ambientales, que, bueno, pues pueden ser, pueden dar lugar a supuestos de responsabilidad penal de las personas jurídicas, teniendo en cuenta además que problemas ambientales más graves van a venir normalmente de la mano de personas jurídicas, empresas, industrias, en definitiva, una persona física, pues obviamente puede causar daños al medio ambiente, pero lo normal es que los grandes daños al medio ambiente se produzcan de la mano de las empresas, de las entidades, por tanto, dotadas de personalidad jurídica. Bien, hay en principio dos tipos de responsabilidad penal, la que se derivaría de aquellos delitos cometidos en nombre de la empresa o por su cuenta y, en definitiva, en su beneficio, normalmente, pues, actuaciones que vienen dadas por determinadas instrucciones de los órganos directivos, etcétera. Y también, por otra parte, delitos cometidos por los propios trabajadores en el ejercicio de sus actividades, ¿no? Y que, de alguna manera, también benefician a la empresa. Por tanto, se puede ver aquí que efectivamente el ámbito de la responsabilidad penal de las personas jurídicas en materia ambiental pues puede ser ciertamente amplio, puede ser ciertamente amplio y notable. Bien, es un tema, como se comenta en la tesis, de derecho penal económico en buena medida, aunque a esta perspectiva económica, pues nosotros le tenemos también que destacar la perspectiva ambiental. Es decir, la responsabilidad penal de las personas jurídicas es también un elemento muy importante desde el punto de vista de la prevención y de la represión de los atentados al medio ambiente y, por tanto, cumple una función muy importante, no solo desde el punto de vista del derecho penal económico, sino también desde lo que podríamos llamar un derecho penal ambiental. Bien, quiero apuntar también alguna cosa más. Esto de la responsabilidad penal de las personas jurídicas es relativamente, bueno, novedoso en el ordenamiento jurídico español. Es una imposición, de hecho, de la Unión Europea. La idea clásica de la responsabilidad penal, pues, excluía, ¿no?, a las personas jurídicas. Era una responsabilidad de las personas físicas. Pero de la mano de la Unión Europea, efectivamente, se ha determinado que todos los estados deben también incluir este tipo de responsabilidad penal, también para las personas jurídicas. Es importante destacar que la persona jurídica en los delitos ambientales lo es responsable incluso si no se puede identificar a la persona física concreta que cometió el daño, ¿no?, o que cometió el delito, lo cual es ciertamente una ampliación muy notable de su responsabilidad. También hay ciertas exclusiones muy importantes. Por ejemplo, no pueden ser responsables penalmente las administraciones públicas, en un sentido amplio, ¿no? No solo, por tanto, las administraciones territoriales, sino también las administraciones funcionales e incluso
podríamos plantearnos que en algunos aspectos podría incluirse las administraciones corporativas, como por ejemplo las comunidades de usuarios en materia de aguas. Por tanto, estas exclusiones restan un poco de efectividad a este tipo de responsabilidad penal. Además, tiene que estar expresamente prevista en la ley. Yo creo que estos son elementos notables, centrales, ¿no?, que deben aparecer en una tesis doctoral de estas características y efectivamente pues, se han trabajado en su mayoría. Bueno, me ha parecido muy interesante la asociación que hace el doctorando de este tipo de responsabilidad con respecto a la institución, si se quiere llamar así, del compliance, del corporate compliance, que es algo pues, que está bastante de moda en la actualidad. La mayor parte de las grandes empresas están dotándose de unas compliance officers que tienen como función principal identificar las actividades de esa empresa que potencialmente podrían ser causantes de delito, establecer sistemas de detección, protocolos de actuación, protocolos de vigilancia e incluso aplicar un sistema disciplinario interno dentro de las empresas. El objetivo es evitar que esas empresas cometan delitos y puedan ser, por tanto, responsables penalmente como personas jurídicas, lo cual puede tener consecuencias muy graves en términos de multas económicas, incluso el cierre de la empresa, la suspensión de sus actividades, etcétera, etcétera. Por tanto, esta figura del compliance officer es cada vez más relevante y me han interesado mucho las reflexiones que sobre el tema compliance realiza el doctorando en su tesis doctoral. Bien, creo además firmemente que esta forma de disciplina interna de las empresas puede resultar muy beneficiosa en términos de sostenibilidad ambiental. Es decir, esa autorregulación que supone el compliance dentro de las grandes empresas, pues con una finalidad, que, si se quiere, defensiva, es decir, evitar que en un momento determinado esas empresas puedan resultar penalmente responsables, pues indirectamente puede llevar consigo un mejor cumplimiento de la normativa ambiental por parte de esas empresas y, en definitiva, indirectamente una mejora de sus resultados en términos de contaminación ambiental. Bien, estas son un poco son las consideraciones que quería realizar sobre la tesis que se presenta. Quiero felicitar al doctorando por el magnífico trabajo realizado. Estoy seguro que con las pequeñas aportaciones que estamos realizando desde la banca, pues podrá sin duda mejorar algunos aspectos o ampliar algunos aspectos que pudieran haber quedado no tan desarrollados de cara a una publicación del trabajo que recomiendo porque no cabe duda que bueno, este trabajo lo merece y que debería ser divulgado. Por tanto, insisto en mi felicitación al doctorando, a sus directores y mostrar de nuevo mi satisfacción por estar de nuevo en una banca con tan grandes amigos. En una banca de un gran prestigio, como es evidente por los miembros que la componen. Y, bueno, pues, como siempre, pues, hacer votos porque continuemos en nuestra colaboración académica de tantos años que, como se puede observar, pues, no deja de dar muy buenos frutos. Muchas gracias, obrigado, y espero que mis consideraciones le resulten útiles al doctorando. Devuelvo la palabra a la profesora María Claudia Antunes de Sousa. Obrigada, professor Andrés, pelas relevantes considerações. Então, neste momento, eu passo a palavra ao doutorando para que possa estar, então, se manifestando e respondendo ao que o professor Andrés se manifestou. Professor Andrés, eu até agradeço aí a hospitalidade aí com que fomos recebidos em Alicante, né, meus cumprimentos
iniciais, a sua pessoa. E com relação à exposição também de grande utilidade, essas as observações que foram proferidas, a verdade é que durante o projeto de pesquisa houve uma limitação, né, do tema, né, uma limitação até para não se abrir, se expandir muito, né? Limitou-se, então, em apurar a responsabilidade penal da pessoa jurídica nos dois países, né, na Espanha e no Brasil. Um período também delimitou-se, né, entre o ano de 2008 até 2020, né? Então, sofreu, assim, algumas limitações para não se expandir muito, né, e não ficar muito extensa a tese, né? Com relação à responsabilidade penal na Espanha, praticamente é uma imposição, né, das diretrizes traçadas, né, pelo mercado comum europeu, e que via, então, na pessoa jurídica uma de grande vilã, né, que participava dos grandes delitos, né, principalmente delitos de lavagem de dinheiro, né, tráfico de pessoas, né. Então, justamente, a inspiração é essa, buscar no código penal, né, espanhol, inspiração aqui para trazermos para o nosso país, para o nosso Brasil. Porque aqui no Brasil, a responsabilidade penal da pessoa jurídica, ele consta, então, na Constituição, e consta também de uma lei ordinária, né, a Lei 905, que é a lei, então, que trata dos crimes ambientais, né? Com relação à Espanha, né, então, a minha proposta, até, inclusive, ao final, é que se existe um projeto na Câmara de Deputados que está regulamentando essa questão, e que se praticamente se espelhe, né, no sistema jurídico espanhol, porque na Espanha consta, então, a responsabilidade penal da pessoa jurídica no Código Penal, né, o Código Penal de 1995, e depois, então, a Espanha, para atender as diretrizes do mercado comum europeu, né, ela instituiu, então, em 2010, uma lei orgânica, onde previu, né, inseriu a responsabilidade da pessoa jurídica, né, e também o Instituto do Compliance. E depois, ainda para sanar alguns aspectos duvidosos com relação à aplicação dessa lei, em 2015, então, veio uma nova lei orgânica onde aperfeiçoou a aplicação do compliance, né, atribuindo, então, a responsabilidade, né, uma grande vantagem, então, do sistema jurídico espanhol é no sentido que as empresas, as sociedades, como dizem aí na Espanha, que dotarem, então, de um programa de compliance, né, elas podem, então, obter a isenção total da pena em caso de cometerem algum delito, né? Ou então, depois de cometido o delito e implantarem um sistema de compliance, eles poderão ter a pena, então, reduzida, né? Amenizada, né? No Brasil, nós não temos ainda esse sistema. Por isso que a Espanha, então, está muito mais adiantado, o sistema da Espanha está muito mais adiantado. O compliance na Espanha, né, muitas empresas, 70% das empresas, elas dispõem de um programa de compliance efetivo, porque lá realmente consta uma vantagem, que é a isenção da pena e a eventual redução da pena. No Brasil, não. No Brasil, nós temos, então, a responsabilidade, né, nessas leis. Temos, então, a lei dos crimes ambientais do Brasil, então, ela estipula algumas penas para pessoas jurídicas, né? Dentro dessas penas até impõe a pena de extinção da empresa, que é muito contestado pela doutrina, porque uma eventual extinção da empresa implicaria mais problemas sociais, como desemprego, né? Abalo no sistema econômico, né? Enfim, o Brasil, então, nós temos, então, o que trata do compliance no Brasil é a lei anticorrupção. É uma lei recente, de 2013, né, regulamentado pela lei 8.404, de 2015. No Brasil, então, como essa questão da responsabilidade penal ainda não se considera pacífica, né, não se considera pacífica, que pode ser suscitada ainda,
Nós prevemos, então, a lei de anticorrupção prevê, então, apenas a apuração da responsabilidade da pessoa jurídica apenas no âmbito civil e administrativo, né? Trata aí da responsabilidade objetiva e o máximo que se prevê na legislação brasileira, então, é uma amenização da pena, né? Abre-se um processo administrativo, de ordem administrativa contra a pessoa jurídica e, ao final, então, o Estado, então, vai aplicar uma redução lá na eventual pena de multa, né? Então, é muito pouco, é muito tímido ainda comparando com o sistema jurídico espanhol, né? Porque o grande incentivo na Espanha é justamente isso, ofertar a quem implanta um programa de compliance a isenção total da pena ou a redução da pena no caso. Então, esse é um exemplo que deve ser, na minha ótica, né, que eu falo em considerações finais, é de seguir o exemplo da Espanha, né, e implementar. Agora, tem um projeto de lei que tramita aqui na Câmara de Deputados, do Brasil, e que prevê, então, a responsabilidade penal da pessoa jurídica, prevê a imposição das penas, né? Prevê também um modelo autônomo, né, de aplicação, de apuração da responsabilidade penal, né, porque atualmente também no Brasil vige o sistema de responsabilidade vicarial, né, onde que a pessoa jurídica tem que responder à ação penal juntamente com a pessoa física. Isso, que pese a jurisprudência ter já superado essa questão. Hoje, tanto a pessoa física como a pessoa jurídica podem responder solitariamente, assim, no polo passivo da ação penal. No problema, no, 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 também o direito espanhol, né, o sistema jurídico espanhol, ele hoje já prevê uma autonomia, uma autorresponsabilidade para a pessoa jurídica, né? Isso são teses, né, desenvolvidas principalmente para o Carlos Gomes Haradês, né, e sua teoria, né, sua teoria da construtivista, né, onde que prevê um sistema autônomo para pessoa jurídica, né, baseado no sistema de autopoiese de Luhmann, né? Então, praticamente caminha assim o modelo espanhol num sistema de autorresponsabilidade, né? Então, praticamente, com base nesse sistema, nessas características, a maior praticidade de se aplicar um programa de compliance efetivo e que corresponda aos auspícios aí da lei. Não sei se respondi, mas... Satisfeito, Andrés? Sí, perfectamente, una respuesta muy cumplida y a todas las consideraciones que la había realizado. Obrigada. Então, passamos para a segunda avaliadora, a professora doutora Consuelo Yoshida, como membro externa, representante da PUC São Paulo. Registramos nossos agradecimentos por estar conosco em mais uma atividade acadêmica e institucional. A doutora Consuelo, que é doutora e mestre pela Pontifícia Universidade Católica de São Paulo, desembargadora federal e atualmente vice-presidente do Tribunal Regional Federal da Terceira Região. Doutora Consuelo, né, como eu disse, sempre uma satisfação tê-la conosco. Além das atividades acadêmicas e profissionais, uma grande amiga. Então, realmente é uma alegria tê-la conosco aqui nesse momento tão especial. Passo a palavra para que possa, então, fazer as suas arguições. Muito obrigada, quero cumprimentar a todos. Desculpe não falar espanhol, vou tentar falar um pouco mais devagar. E é uma oportunidade muito grande estar aqui participando desta banca de dupla titulação. Eu só tenho a agradecer tanto à professora Maria Cláudia quanto ao professor Marcelo Dantas, que nos possibilita, não é, esta inserção em programas como da Univali e da de Alicante,
e outros programas com parcerias muito importantes que são desenvolvidas pela Univale com interesse de várias outras universidades estrangeiras, tal como foi dito, né, o elevado nível de excelência da Univale. Merecem, fazem jus por todo o trabalho de todo esse corpo de docentes e de administradores competentes. Então, em primeiro lugar, é minha homenagem a estas duas grandes universidades e a todos os orientandos, né, e que já foram e hoje já são até professores da instituição Univale. Eu percebo que vocês formam, né, o próprio corpo docente. Isso é muito bom e são todos aproveitados. Parabéns, então, em primeiro lugar, ao orientador, Dr. Gabriel Ferrer. Já o conhecia de longa data e nem imaginava que seria através dos programas da Univale que nos reencontraríamos em eventos e em bancas. Também acabo de conhecer, não é, mais integrantes do Judiciário Catarinense e agora, pelo menos virtualmente, né, temos agora este diálogo, professor Alexandre Rosa, que satisfação tê-lo aqui, né, e como co-orientador de um trabalho de excelente qualidade, de profundidade, que já passou pela banca de qualificação e agora pela arguição do professor Alexandre, desculpe, professor Andrés Molina, que, graças a Deus, ele se dedicou a apontar eventuais deficiências, porque eu peço até desculpas, não é? É ingrata a posição do examinador, porque ele tem que apontar aquilo que não foi tratado. É um papel ingrato, porque tanta coisa importante, não é, é tratada e o nosso olhar crítico é apenas para apontar aquilo que nós não estamos vendo, né, ou, de alguma forma, estamos querendo aperfeiçoar. É sempre com este intuito. E os nossos queridos examinadores, né, brasileiros, doutora Cláudia, Maria Cláudia, que eu já fiz a menção, e doutor Marcelo Buzagro Dantas, que pela amizade, sinceramente, é que me abrem oportunidades imensas, e eu só tenho a agradecer. Bem, parabenizo, então, o candidato, que tem uma bagagem enorme, não é? E consegue, então, desenvolver com muita cientificidade a sua tese de doutorado, né? Como eu disse, né, eu tenho este papel de apontar aquilo que eu tenho dúvida também e vou compartilhar, então, com o candidato, já parabenizando todos, né, que contribuíram, desde o orientador, a escolha do tema foi explicada na exposição, muito interessante, então, já sabemos que a proposta é alvissareira, é fazer este instituto, né, também como programa interno do Tribunal de Santa Catarina, que já é pioneiro em tantas coisas sobre sustentabilidade, né? Eu me recordo a época em que o Tribunal da segunda, aí a quarta região, né, foi também pioneiro na questão de adotar reciclagem, né, de papel. Isso era na época da gestão do desembargador Vladimir Passos de Freitas. Então, eu percebo que a formação qualificada, né, dos seus membros desembargadores e que se interessam pelas carreiras acadêmicas ou, pelo menos, pela titulação, faz um diferencial e a Univale, com certeza, na questão da sustentabilidade, ela é referência para nacional e internacional. Eu gostaria, então, de passar, eu sei que é da Univale, eu tenho outro projeto de programa de mestrado que é da Unisal, por isso que às vezes eu faço confusão. Mas, enfim, quando o doutor Marcelo
me convidou pela primeira vez, eu assustei e não sabia direito o que, que era esta parte bem inicial, que é colocar alguns conceitos que serão o rol de categorias, né? Então, é uma peculiaridade da Univali e, considerando os temas abordados, eu indagaria, e aí tá, né, o que eu não vi e que eu gostaria de ouvir do orientando, do candidato, né, se seria pertinente colocarmos a palavra impacto. E uma outra dúvida que eu fiquei foi quando falou combate ao impacto. Eu não sei se realmente a palavra combate é adequado quando se fala em impacto. Isto porque tem sido feito um trabalho, né, de distinguir impacto de dano, né? Então, a mesma coisa, uma outra questão terminológica que eu queria discutir é sobre a questão da responsabilidade civil, onde a gente fala, né, em reparação, e aí realmente não estaríamos no campo da sanção, né, da sanção administrativa e penal. Então, ao seu tempo, eu entrarei também nesta outra questão, porque eu também trabalhei na área de improbidade e a parte do ressarcimento, não é? É, tanto que tem um tratamento diferenciado em relação às sanções da improbidade. O ressarcimento não é pena e não prescreve, né? É muito semelhante à obrigação de reparar civilmente o dano ambiental, né? Também é imprescritível esta obrigação. Então, lá, não na introdução em português, mas na introdução em espanhol é que eu encontrei a referência a, se não houver a responsabilidade criminal da pessoa jurídica, sobrariam apenas as sanções civis e administrativas, né? Então, eu gostaria também de saber do candidato, ao seu tempo, obviamente, né, que ainda estou aqui nessas palavras, nessas categorias, no rol de categorias, de incluir impacto, porque risco é incluído, não é? Risco está correto ser incluído. Isto por quê, eu digo? Por causa do objetivo, que é do Instituto da Compliance, não é? Está tentando evitar, não é, penalizações. E quando se fala em prevenção, e aqui é dado foco, não é? Falando-se em prevenção, precaução e as distinções entre estes mecanismos preventivos, né? Eu acho que tem que dar valor também ao impacto, porque o impacto, ele é toda essa parte, né, de avaliação prévia, estudo de impacto ambiental, avaliação de impacto ambiental, ou seja, está tudo no campo da prevenção, né? Isto a nossa lei da Política Nacional do Meio Ambiente deixa bem claro, não é? Quando, entre os instrumentos da política, ela trata de avaliação de impacto ambiental e licenciamento ambiental, e os dois são instrumentos preventivos, não é? A Constituição de 88 brasileira, quando ela se refere ao estudo de impacto ambiental, ela introduz estudo prévio de impacto ambiental, que é o principal instrumento de avaliação de impacto ambiental previsto lá na nossa Política Nacional de Meio Ambiente, tanto que foi objeto, né, de uma resolução do CONAMA, muito comum aqui na realidade brasileira, as resoluções do CONAMA, em 86, né? E a Constituição, ao tratar do estudo de impacto ambiental, denomina como estudo prévio de impacto ambiental. Então, eu acho que a categoria impacto ambiental é importante neste trabalho, assim como a categoria do risco, não é? Falando ainda, né, de
sob o viés da sustentabilidade e não da insustentabilidade, eu estou sendo convidada, e agora será bem no início de dezembro, porque eu tenho assistido às exposições sobre ESG. Né? Ontem teve, anteontem, né? Foi terça-feira, ou não, ontem foi quarta, na terça-feira, eu assisti a uma live, um webinar com vários especialistas, inclusive Alberto Ninho, né, que há tanto tempo está nessa área de sustentabilidade, e lá foi dito pelo próprio Ninho, né, que atualmente está na China, com um banco chinês, e atua nessa parte de cooperação multilateral, né? Ele falou do modo semelhante como a gente vê a evolução da gestão ambiental, né? Primeiro, as empresas apenas tinham uma atitude negativa, nem reconheciam, não é, o que o direito ambiental já pregava no campo da necessidade desta incorporação dessas práticas sustentáveis, e, pelo contrário, o direito ambiental começa com um viés repressivo, né? Então, o Ninho coloca exatamente esta evolução, e vocês sabem que o compliance é a penúltima fase, a última fase é o ESG, não esta sigla, né, do tripé da sustentabilidade, que já está em voga há muito tempo, mas não, é a partir da carta, né, que foi muito mencionada como sendo um alerta para o mercado investidor, né, é a carta de Larry Fink aos CEOs, e ele é da BlackRock, não é? Isso teve um peso muito grande, né? Então, o meu filho, que trabalha com fundos de investimento, assim que a XP mencionou, não é, que a prioridade dos investidores deve ser em empresas que incorporem o ESG, né, ele me mandou essa matéria, né, e foi dito neste evento que nunca se falou tanto em ESG, né, pelas empresas, então isto é ligado ao compliance, não é? Eu diria que o compliance se baseia, então, nestes valores, não é, da governança, da preocupação ambiental e social, né, e adota o instrumento do compliance, entre outros. Mas esta visão, né, destes valores é que eles falaram como é uma mudança de cultura, né, e que surge de modo expressivo a partir desta carta deste importante CEO da BlackRock. Pois bem, então, eu não conhecia, eu estou me apropriando, né, porque eu vou falar e estou sendo chamada para CEOs de empresas. E com esta preocupação, né, o mercado investidor está se voltando, como já temos, né, lá nos Estados Unidos, o índice Dow Jones de sustentabilidade e várias métricas, né, vários indicadores de sustentabilidade. O Banco Mundial, ele trabalha com N indicadores de sustentabilidade, né, e as finanças sustentáveis são isso, né, os bancos não liberam mais créditos, financiamentos, a não ser seguindo uma série de fatores. Isso é muito importante, porque está dentro, e aí eu coloco, então, uma outra questão, que se não seria o caso também de abordar no direito brasileiro, né? Foi muito bem ressaltado que a autorregulação está muito desenvolvida na Espanha, e colocado dentro da autorregulamentação o compliance, não é? Dentro também fica a gestão ambiental. A gestão ambiental, então, a gestão corporativa seria, né, o guarda-chuva dentro do qual situaríamos compliance e esta busca, né, de valores que é o ESG. O que, que eu vejo? A necessidade, ou não sei se a conveniência, né, de tratarmos no Brasil dessa evolução, né, do comando e controle para a autorregulação, né?
porque a gestão ambiental, as normas da ISO 14000, não é? É sistema totalmente fora, né, do direito ambiental, que a gente sabe, né, ele tem essa natureza pública obrigatória, e as empresas, como elas não querem, né, elas evitam responsabilização, as mais avançadas, né, óbvio, por isso que se fala, né, que na gestão ambiental se sai, né, daquela negação, eu não reconheço nada do que é feito. Depois ela passa já a ver como importante, depois ela, quando ela adota uma postura proativa, que ela vai além do que é exigido pelas normas ambientais, aí sim é que nós estamos nesse campo ESG, né? E também outros instrumentos econômicos que alavancam a sustentabilidade. A gente tem que reconhecer, então, né, que existe todo um campo fora do direito ambiental, dentro daquilo que a gente chama de autorregulação. No Brasil, nós temos a Política Nacional de Resíduos Sólidos, onde foi incorporado um instrumento de autorregulação, que são os acordos setoriais, né? Foi uma demanda da Federação, da Fiesp, à época, aos elaboradores da Política Nacional, dizendo, né, que a proposta deles era permitir que a logística reversa fosse inicialmente, né, feita pelos acordos setoriais, sem prejuízo, né, de termos de compromisso e de regulamentos, né? Então, esta combinação de instrumentos de autorregulação, né, com instrumentos de imposição, né, de sanções, comando e controle, é uma mescla saudável, que é feita neste trabalho, né? Então, são só coisas que eu estou pontuando por ter participado, não é? De um livro que também trouxe esta questão da Política Nacional de Resíduos e as suas inovações. E, sem dúvida, então, pós-compliance, nós temos esta busca das empresas, não é, em captarem investidores e esses investidores terem o ESG como diretriz fundamental. Bom, passando agora, então, saindo dessas categorias, não é, para o sumário, é sumário, depois introdução, tá? Então, no sumário, eu iria para o... e aí, deixa eu só explicar, então, por que está ligado resumo, introdução e sumário, né? A primeira e segunda hipóteses formuladas são para confirmar. Se o viés é da sustentabilidade, da prevenção, né, e mitigar a responsabilidade criminal mediante compliance, por que não fazer afirmativamente a terceira hipótese, que é feita na segunda parte, né? Então, em vez de dizer que não é confirmada, não é, a suficiência, não é, da responsabilidade criminal e aplicação de sanções, por que não confirmar a hipótese das vantagens e benefícios, não é, das medidas preventivas? Porque é tratado como segunda parte, não é? E então eu ficaria com quatro hipóteses confirmadas, incluindo a terceira. Eu acho que destoou a formulação negativa, sendo que ela subentende, né, que é desvantajosa, porque se mostra vantajosa as medidas preventivas, né? Então, uma sugestão metodológica, não é para mudar nada, é para mudar o enfoque da formulação da terceira hipótese, e aí todas seriam confirmadas, não é? Por quê? Olha só como eu também achei estranho, não é? Eu não acho correto falar que se
sendo incorporada, né, teríamos a vantagem, não é? Se reconhecido a compliance como instrumento obrigatório, porque não é no direito brasileiro, não é? Teríamos, poderá influenciar em caso de eventual condenação e aplicação de penalização. Sabe que até agora eu não consegui entender esta forma como foi escrito, não é? Ou seja, o reconhecimento, caso, né, venha a ter uma legislação que torne obrigatória, não é? Teria, então, poderia influenciar, né, ou exercer influência em caso de eventual condenação e aplicação de penalização. Eu acho que o compliance vai fazer de tudo, não é, para que não chegue a esta fase, né, de aplicação, de condenação e aplicação de penalização, tá? Eu não sei porque quando eu li o título, quando eu fui adentrando, eu fui me predispondo, não é, para não dar o foco no combate, não é, e o compliance influenciar e exercer, como foi dito aqui, em caso de eventual condenação. Eu não gostaria de colocar em caso de eventual é que eu vou ter a influência do compliance, né? Eu acho que a empresa, bem antes, quem for esperto nessa parte de governança corporativa, já vê com outros olhos. Então, o que eu vejo é o seguinte, este trabalho não está focado na responsabilidade, é um trampolim estudar o sistema da responsabilidade penal da pessoa jurídica, não é? É um trampolim para você evoluir e mostrar a importância e as vantagens do compliance e das medidas preventivas no geral, né? Daí, o que eu vejo? Eu não sei se o capítulo 3, né? Eu começaria desta forma, não é? Ou se eu deixaria como desdobramento da responsabilidade o compliance. Então, agora eu vou baixar aqui para eu chegar lá no... Por isso que está tudo interligado, não é? Eu vejo aqui no 3.3, no 3. Olha como que fica o título do capítulo 3, não é? A pessoa jurídica, em face de sua responsabilidade penal nos sistemas jurídicos brasileiro e espanhol, e o programa de compliance como fator de prevenção de riscos de natureza ambiental. Eu não achei que foi dado destaque suficiente com esta redação, não é? Por conta que parece que, olha só, o compliance vai entrar lá no 3. No 3.9, né? Então, repare como é dado muito mais espaço para a responsabilidade penal, é para mostrar que ela não é suficiente, não é? É para mostrar que ela é inadequada, não é? E quando se chega no compliance, que é mecanismo indutor de prevenção de riscos em favor da sustentabilidade, que é toda a proposta do trabalho, não é? Temos apenas no item 3.9, né? Se bem que vai até, a partir daí, é desenvolvido, mas é tudo metodológico, entendeu? Eu só estou questionando como colocar no trabalho isso, tá? E aí, voltando um pouquinho lá, não, tem que descer na introdução. O resumo, aparece a questão da hipótese não ser confirmada, não é? A segunda hipótese. E aí, olha, repare no resumo em espanhol, não é? Aí está ligada aquela minha outra observação. Quando se fala do... Não é no resumo, é na introdução em espanhol, tá? Quando se fala nas
nas hipóteses da pesquisa, no objetivo geral, né, dos objetivos da pesquisa. Então, tá lá, para a pesquisa foram formuladas as seguintes hipóteses. Eu não vou falar em espanhol porque eu não sei, é péssimo. Mas no item A, no final, está aqui, né? Que daria somente a possibilidade de eventual punição da persona jurídica por meio de sanções de natureza civil. Eu gostaria de saber se realmente aqui está se pensando nas multas civis, aí sim é sanção civil, mas me parece que não é o principal na área civil, e sim a obrigação de reparar, e se for reparação do dano, não tem natureza de sanção, né? Porque sanção prescreve, e a gente sabe que a responsabilização pela reparação é imprescritível. Só que quando se é falado na introdução em português, não se usa sanção civil. Usa-se, vamos lá agora na introdução em português, nesta mesma parte, já se fala em, caso prevalecer a tese no item A, das formulações das hipóteses. Segunda parte, caso prevalecer a tese da inimputabilidade penal das pessoas, das sociedades, restaria apenas a possibilidade de eventual punição à pessoa jurídica por meio de sanções de natureza diversa do âmbito penal. Mas fala em sanções, né? E aí eu queria saber se não é responsabilidade civil e sanções penais. A última parte que eu colocaria é, eu acho que sempre que falar em direito administrativo, a gente deveria falar em direito administrativo sancionador, né? Porque é uma grande crítica, não é? Àqueles que falam, né? E é o que vai ser discutido aqui também, não é? Se no direito penal ambiental brasileiro é dado tanta ênfase à reparação do dano, não é? Como a gente sabe, na lei de crimes ambientais, a maior parte é crime de menor potencial ofensivo, segue o procedimento do juizado especial. E aí inaugura-se, não é? Com essa proposta, né, de compromisso prévio, né, de reparação do dano para fins de efetuar a transação penal, veio a pecha, né, de direito penal reparador versus direito administrativo sancionador. Por quê? Acaba-se aplicando diretamente, não é, penas restritivas de direitos no direito penal ambiental, quando o crime é de menor potencial ofensivo, e aí pergunta-se por que ter direito penal reparador, né, via juizados especiais, se é suficiente e iguais às sanções do direito administrativo sancionador. Né? Por isso, eu acho que nem sempre são complementares, mas superpostas às sanções do direito, quando se trata de penas restritivas de direitos, não é? Que são ou aplicadas diretamente, no caso do direito dos crimes de menor potencial ofensivo, né, rito do juizado especial, ou podem ser substitutivos das penas restritivas, das penas privativas de liberdade, também de acordo com o sistema, né, processual penal brasileiro, junto com o direito penal ambiental. São essas as minhas perplexidades diante de tanta riqueza de informações da tese de doutorado. Muito obrigada. Nós te agradecemos, professora Consuelo, pelas suas considerações e pela leitura atenta, né, à pesquisa realizada pelo nosso doutorando. Então, neste momento, eu passo a palavra ao doutorando para que possa, então, estar respondendo os questionamentos formulados.
Muito bem, eu agradeço aí a manifestação, são observações relevantes. Interessante porque a questão aí do ESG, eu tinha até separado aqui para fazer uma complementação na tese. Essa tese que, por exemplo, era para ter sido apresentada antes, né? Depois, devido à pandemia, né? Cerca de novembro, né? E eu acompanho a imprensa, né? Ultimamente até eu estava... Separei aqui um trecho aqui da Folha de São Paulo, do dia 3 de agosto de 2020, né? Numa reportagem aqui de Isabela Bolzoni, onde ela fala que as melhores práticas ambientais, sociais e de governança, os ESG, como são conhecidos pelo mercado, já é um assunto antigo nas reuniões de gestores e empresários, mas só foi há pouco mais de um ano que o tema guarda parte do cotidiano no ambiente corporativo e de investimento do Brasil. Então, como eu tenho acompanhado aí na Folha de São Paulo, esse problema do ESG tem sido assim uma constante, uma abordagem nesses últimos meses, né? Então, eu achei assim interessante, na verdade, o fator econômico aqui, ele tem uma grande relevância com relação ao desenvolvimento do compliance, né? Nós sabemos aí que tudo hoje gira em torno da economia, né? As imposições, inclusive, da responsabilidade penal da pessoa jurídica, né? Elas têm, no fundo, uma pressão do mercado internacional, no sentido de que haja uma segurança jurídica e previsibilidade quanto as sanções que envolvem pessoas jurídicas. Tudo isso, né, isso parte assim da americanização do direito, né, americanização do direito que começou, né, lá a partir do crack da Bolsa de Nova York em 1929, né, onde a grande crise ocorreu pelo fato de não haver intervenções na pessoas jurídicas, né? O que aconteceu que o Estado, né, era altamente liberal, as políticas eram altamente liberais, então não tinha assim, essa ideia de socorrer, né, como as demais crises que ocorreram, por exemplo, em 2008, em que houve o socorro do FMI, né, e conseguiu, então, se recuperar a economia. Né? Mas, enfim, partindo aí de depois dessa quebra da Bolsa de Nova York, o Estado, então, americano, retornou a fazer uma regulação, né, do mercado, da pessoa jurídica, né, mas isso custava muito para o Estado, né, custava muito, e eles entenderam que em face da representação, da importância da pessoa jurídica, seria melhor atribuir, né, a essa regulação, que chama de a regulação regulada, né, a autorregulação pela própria empresa, e que elas, então, pudessem gerir uma forma, né, de amenizar os riscos, principalmente os crimes financeiros, os crimes bancários, os crimes do colarinho branco. Né? Nessa linha, então, sempre houve o interesse especulativo internacional. Né? Toda aproxima-se, né, atualmente, né, a common law da civil law, né? Antigamente era bastante distante, hoje já o direito americano, né, já invadiu a Europa, né? E os institutos, né, americanos estão invadindo a Europa, como é o caso do Brasil. Nós temos aqui, recentemente, a lei LPG, Lei Geral de Processamento de Dados, que também é uma imposição do mercado externo, né? Então, nessas questões, já a nossa lei de sociedade anônima também é eminentemente americana, né, professor? Então, o que acontece? O interesse agora, né, proporcionado pelo mercado internacional e pelo mercado financeiro, né, é justamente proporcionar uma segurança, uma transparência, né? Daí porque a implantação do compliance, e eu vejo, né, a importância de se aplicar o compliance até pela ordem de administração mesmo, né? Não também, porque no Brasil, o que acontece? As vantagens da implantação do compliance são significativas, né? Prever, né? É uma forma de prever, uma forma
de evitar os riscos, né? Eu falei até em prevenção de riscos, porque esse é um dos pilares, né, que a doutrina fala em se proporcionar, então, como evitar, né, que o delito seja praticado pela pessoa jurídica, né? Então, com relação a isso, professora, com relação ao ESG, é uma matéria que eu até separei aqui, como é matéria nova, uma matéria que vem sendo abordada ultimamente aí na mídia, né? E a minha tese aqui foi concluída aí no final do ano passado, novembro, quase um ano, eu até pensei em fazer a sugestão aqui de incluir na minha tese, como também um fato relevante que ocorreu, que vem ocorrendo mais recentemente, né, é a Agenda 2030, né, os 17 princípios, né, do desenvolvimento econômico, também acho relevante, mas já se fala isso também mais adiante, depois de conclusão da tese, e que pensei também em abordar, que eu acho também de uma relevância muito grande esses princípios, né, são princípios praticáveis, principalmente no Brasil, né, onde temos um sério problema econômico. Então, enfim, a sugestão também de inserir essa categoria impacto também é relevante, né? É uma questão que tem a ver com o risco, né? O dano ambiental. E o objetivo justamente da tese, esse, como eu falei, né, eu não tinha assim maior proximidade com o direito ambiental, com a sustentabilidade, né? Foi assim, é uma introdução até para vocês que são doutores na área, e pode ser que eu falei até mais do mesmo, mas para mim teve essa relevância. Eu começo aí a me inteirar sobre a sustentabilidade, porque de fato tem uma ligação direta aí com o compliance, né? Porque o compliance bem efetivo, um compliance implantado, né, e que evite, né, vamos falar aqui, então, dentre as modalidades de compliance, o compliance ambiental, né, compliance ambiental efetivo para evitar riscos, né, para administrar os riscos, né, que venha evitar, então, que eu abordo aqui os desastres ambientais, né, então, o compliance ambiental tem essa finalidade, né, e tem essa ligação com a sustentabilidade, tanto na sustentabilidade social, econômica, ambiental e também na tecnológica, porque ela traz, né, trava a evolução do direito econômico, né, a evolução do direito ambiental, né. Então, nessa linha, e a necessidade aqui é fazer um parâmetro, né, e ao final, né, fazer assim, fechar o cerco em torno do que é a responsabilidade, do histórico da responsabilidade, né, da responsabilidade nas suas formulações, e depois adentrando mais aí ao direito ambiental, a abordagem aí das cumbres, né, que foram realizadas, começa lá em Estocolmo, fala-se, então, da Eco 92, da Convenção da África do Sul, né, do Rio novamente. Então, isso proporciona, né, me proporcionou assim, uma formação, né, muito relevante para se chegar a uma conscientização sobre a sustentabilidade, a importância, né? Abordo aí também os princípios, né? Os princípios com base justamente aí na doutrina de Klaus Bossmann e também de Juarez Freitas, né? Essa noção que eu tive, né? Esse acolhimento dessa doutrina, e é relevante na nossa função, porque nós aí nós conscientizamos e nós aprendemos aí sobre a importância, né, da sustentabilidade como princípio, né, como um princípio justificador, né, para implementar, né, decisões fundamentadas, embasadas, né, contra e que considerado aí ao nível de direito fundamental, né, é relevante aí para combater a degradação através de decisões. Então, o que é um histórico, né, é um resgate, né, da sustentabilidade, né, passando pelo direito ambiental que surge, e eu aqui também, o que me fez mudar a ideia, eu pensava sempre num código do meio ambiente, né, mas depois desse estudo aqui, eu
eu vi que não é possível, porque o direito ambiental ele é praticamente embasado em princípios, né? Os princípios constantes, os princípios mudam, devem ser adaptados. Então, aí eu cheguei à conclusão de que não é viável a implantação de um código do meio ambiente, né? E que deve, então, prosseguir a regulamentação através desses microsistemas, né? Através de leis, legislações, né? Que possam abarcar todas as inovações, todas as transformações de uma sociedade que hoje está em ritmo muito acelerado, né? Nós temos agora passando por um novo normal, entre aspas, né, em que há oportunidade de fazer novas reflexões em torno, né, das adoções dessas técnicas, da adoção de um direito ambiental em si. Eu ali também, professor, eu faço uma distinção aí entre o direito à responsabilidade civil e a responsabilidade penal, né? A responsabilidade civil preocupa-se em unicamente em ressarcir o dano, né, em buscar a reparação para aquele... A minha única observação é com relação à forma como se fala, não é? Se sanção civil estaria se reportando à reparação civil ou não? Quando fala em sanção civil, no resumo, na introdução... É o que eu falo ali na tese, né? A diferenciação entre responsabilidade civil e responsabilidade administrativa. O meu foco aí é no sentido de que a responsabilidade civil, ela busca o ressarcimento daquele prejuízo que foi provocado para o interessado, né? Enquanto que o direito penal não. O direito penal não visa a reparação, ele visa a sanção. Sim. Né? Então, isso ficou claro. Isso ficou claro. É só o uso da palavra sanção civil. Só isso. É discutível a partir do momento em que eu sou condenado a pagar uma indenização civil. Posso olhar esse foco aí como também um meio de... Sanção, né? É uma penalidade, você infringir a norma civil, tem uma... Essa discussão, só um momentinho, a discussão surgiu por conta da lei de improbidade, mais especificamente, não é? E sobre a questão da imprescritibilidade, né? Uhum. Então, para deixar bem claro que as sanções da improbidade prescrevem, mas o ressarcimento não prescreve, é que se disse que não se pode falar em pena de ressarcimento, não é? Então, embora tenham três modalidades lá de improbidade, não é? E uma delas é lesão ao patrimônio público. Então, quando você faz o ressarcimento à pessoa jurídica lesada, isto não prescreve, não é? Então, a gente, nas ações de improbidade, a gente aplica outras sanções que não... as que já... Desculpa, a gente foca no ressarcimento, né? Porque geralmente já estão prescritas as penas da improbidade nos casos que nos chegam, até chegar no tribunal. É só isso aí, desculpe, mas pode falar. Já que eu interrompi, e eu queria só falar o seguinte, eu vi da importância dos princípios, então eu pulei, esqueci de falar das palavras-chave. Eu sugeriria substituir princípio por duas palavras, prevenção e precaução, né? Eu acho que ficaria bem ali em vez de só princípio, na palavra-chave, né? Porque acho que a pessoa que buscasse prevenção, pelo menos prevenção, nem digo tanto precaução, mas prevenção... encontraria o seu trabalho, né? Porque é cheio de medidas preventivas. Obrigada. Só isso. Desculpa, professor, lá no rol das categorias está só... Não nas categorias, nas palavras-chave. Ah, tá ok. Tá. Nas palavras-chave. Obrigado. Eu pulei as palavras-chave, eu ia sugerir, em vez de princípio, lá nas palavras-chave, colocar prevenção.
se couber precaução também, né? Mas prevenção necessariamente no lugar de princípio. Porque tem uma limitação, né? Não pode colocar muita palavra-chave, então tem que se escolher. Obrigada, desculpe interrompê-lo. Não, que é isso, professor. Vou anotar aqui a observação e será inserido. Obrigado. Então, dando continuidade, eu passo a palavra ao professor Dr. Marcelo Dantas, doutor em Direitos Difusos e Coletivos pela Pontifícia Universidade Católica de São Paulo, advogado, colega, professor do Programa de Pós-Graduação, Estrito Senso, em Ciência Jurídica pela Univale, um grande também doutrinador, palestrante e um também parceiro aí nas nossas atividades, principalmente na parte da internacionalização. É um colega também que contribui muito com o nosso programa. Passo a palavra, então, ao Dr. Marcelo, para que possa estar fazendo, então, as suas arguições. Bom, muito bom dia a todos. Eu queria inicialmente saudar a professora Maria Cláudia, presidente dessa banca de defesa de tese de doutorado, agradecer as gentis palavras, assim como o honroso convite para estar aqui na manhã de hoje. Saúdo também os demais colegas e amigos que integram essa sessão solene de defesa de tese de doutorado, a começar pela professora Consuelo Yoshida, que foi minha professora no mestrado da Pontifícia Universidade Católica de São Paulo, integrou minha banca de mestrado, e que desde então, e mesmo desde antes, é uma pessoa por quem eu nutro uma profunda amizade e admiração, e que sempre, como bem colocado pela professora Maria Cláudia, sempre contribui muito com a nossa instituição, e mais uma vez está aqui, com importantes reflexões feitas sobre a tese Hora em Exame. Saúdo também o professor Gabriel Ferrer, orientador do trabalho, uma referência para todos nós, tanto na Univale quanto na Universidade de Alicante. Da mesma forma, o meu prezadíssimo colega e amigo Andrés Molina, que é uma pessoa que tem também realizado um trabalho muito grande no aprofundamento das relações da Univale com a Universidade de Alicante. Saúdo ainda o professor Alexandre Moraes da Rosa, essa estrela do nosso programa, que engrandece significativamente o nome da Univale, leva o nome da Univale por onde vai e, com isso, com certeza contribui em muito para nós termos alcançado o que alcançamos até o momento, que é o nível 6 de avaliação da CAPES. Devemos isso muito à qualidade de professores como o professor Alexandre. E, por último, mas não menos importante, o doutorando Volney, a quem eu cumprimento e saúdo pelo trabalho realizado, por essa etapa concluída, pelo esforço e dedicação demonstrados. Eu vou depois fazer umas considerações ao final da minha breve arguição sobre a pessoa do doutorando Volney, que revela muito de um caráter e de uma... e daquilo que a gente imagina como sendo o modelo da dedicação e da humildade, que é enfrentar um programa, enfrentar seminários e a uma banca. Mas feitas essas... eu serei muito breve, até para não tomar muito tempo dos colegas, e como eu sou, salvo engano, o último a falar, ou penúltimo, não sei se a Maria Cláudia fala ainda, mas muitas das considerações que eu havia anotado aqui, elas já foram feitas. Eu vou salientar um ou outro ponto, mas antes dizer que eu fiquei muito impressionado, não só pelo trabalho, mas especialmente pelo tema escolhido pelo doutorando Volney. É um tema
que ele por si só, ele já pode ser considerado, né, como cumpridor do requisito do ineditismo? Nós não temos nada parecido, eu pelo menos não tenho conhecimento de nada que chegue próximo dessa análise que começa com sustentabilidade e responsabilidade penal da pessoa jurídica e chega até o Instituto do Compliance, que para nós realmente é uma novidade no Brasil, é um instrumento que no Brasil ainda está engatinhando, como fica evidenciado, né, pela tese, mas que é um instituto que pode contribuir em muito para a sustentabilidade, também como ficou evidenciado, né, pelo texto. E diria mais, né, além do ineditismo, a utilidade do texto ela é enorme. Né? E eu até me surpreendi quando o Volney justificou, né, que o interesse surgiu para talvez aplicar ao Poder Judiciário. Porque, na minha visão, esse trabalho ele tem uma importância tremenda para a iniciativa privada, para as empresas utilizadoras de recursos ambientais, que, ao longo do tempo, sofreram uma mudança, né, de postura decorrente das regras de comando e controle, especialmente da aplicação dessas regras no direito brasileiro, e que hoje, mais do que nunca, precisam prevenir que essa responsabilização, seja em que nível for, ela chegue. E o compliance, efetivamente, é um mecanismo para isso. E aí vem um outro cumprimento ao Volney por ter saído da zona de conforto que é inerente ao ser humano, que poderia ter feito um trabalho sobre a jurisprudência em matéria ambiental, penal ambiental, que até faz parte da atuação histórica dele no tribunal, poderia ter feito um trabalho mais voltado, né, a um tema estritamente jurídico, sem grandes repercussões no setor produtivo, mas não. Ele foi estudar um tema que é de grande utilidade, certamente, para a sociedade como um todo, porque se implementado o compliance, nós teremos menos danos, aí danos mesmo, né, e não só impactos, acho que a diferenciação foi bem colocada pela professora Consuelo. E, só que, claro, que isso dá um trabalho, especialmente como ele próprio revelou aqui, que não era do ramo, vamos dizer, né? Não era um tema que era afeto. Normalmente nós tendemos, eu sempre digo para os meus orientados, olha, procure um tema que você mais ou menos domine, né, para facilitar a pesquisa. E o Volney foi, tanto para a questão da sustentabilidade quanto do compliance, saindo dessa zona de conforto que não seria nada, não tiraria nenhum pouco do brilhantismo fazer um trabalho mais voltado a algo do dia a dia da jurisdição. Então, eu queria ressaltar esses aspectos, ressaltar também que a questão da dupla titulação está muito evidenciada no texto, né? Nós, às vezes, nos deparamos com alguns trabalhos em que, né, o aluno foi a Alicante, mas nós percebemos que ele faz lá uma referência ao sistema jurídico espanhol, quase como uma obrigação para cumprir um requisito, né? Mas não é o caso aqui. Aqui nós percebemos que o Volney mergulhou no sistema jurídico espanhol, né? E nos trouxe muito conhecimento que eu, particularmente, não tinha da área penal ambiental na Espanha, né? Inclusive com questões que podem servir de inspiração para o nosso legislador, como é, né, que é bem enfatizado a questão da utilização do compliance como forma de extinção da punibilidade. Eu não sei se exatamente esse é o termo, eu também não sou um penalista, então me desculpe aí, professor Alexandre, e o próprio Volney, se eu falo alguma bobagem, mas foi o que eu aprendi do texto, que pode ser uma inspiração para contribuir até com o projeto de lei de tramitação no Congresso Nacional Brasileiro. E mais, soube aproveitar bem os seus dois orientadores. Soube aproveitar os textos do professor Gabriel, especialmente aquele texto sobre os extratos, que é um texto que eu particularmente
também adoto, né, para os meus alunos, e que é de grande valia para a compreensão da evolução do direito ambiental em escala global, como aproveitou também o conhecimento e a experiência do Alexandre. Então, nesse contexto, eu queria dizer que eu tenho só elogios à tese nesses particulares, vamos dizer, né, nessas questões de temática, de cumprimento de requisitos, de realmente ser uma tese em dupla titulação por excelência, né, que trata do regime no Brasil, trata do regime na Espanha e na União Europeia. Claro que eu não vim aqui só para fazer elogios, né? Se fosse isso também, o nosso papel ficaria até diminuído, me parece. Eu não tenho críticas profundas, eu acho que as colocações da professora Consuelo foram felizes, eu realmente eu sinto que talvez um remanejamento, reescrever nada, mas talvez algum remanejamento de ordem das coisas, eu também senti isso, né? Senti que a gente vai, que talvez falte algum link entre o capítulo 2 especial e o 3, porque o 3 é realmente o grande finale, né? O capítulo 3 é realmente onde tu tratas da questão do compliance, da importância do compliance, mas talvez tenha faltado fazer voltar um pouco para o 2, né? Para dizer, olha, para evitar aquilo, coisas, ajustes superficiais, a meu ver, nada significativo. Do texto em si, eu teria algumas pequenas contribuições, né? Até, como eu disse, né? A gente não vem para apenas aplaudir, embora o trabalho mereça aplausos. Eu fiz algumas anotações que eu até poderia te passar depois, Rony, mas a minha experiência é que quando a gente diz que vai passar depois da banca, a coisa esfria. Então, eu vou aproveitar para ser muito breve aqui, que são coisas muito pequenas, considerando toda a grandiosidade do trabalho, especialmente o que tu mesmo, né, disseste, que não eras da área, tu fizeste um trabalho que realmente ele demonstra o contrário. Ele não é básico na parte ambiental, na parte da sustentabilidade, longe disso, né? Mas claro que uma ou outra coisa fica para a gente poder apontar. E eu, aqui no rol de categorias, eu primeiro concordo com a professora Consuelo, também anotei uma outra referência ali no texto sobre impacto e dano, é algo que, para nós do direito ambiental, é muito caro, porque as consequências de um e de outro são muito distintas. Então, não é uma questão meramente de capricho, né, terminológica, impacto, dano, é tudo a mesma coisa, não é. E não é, principalmente, porque tem uma consequência diferente, muito diferente, né? Mas também ali no rol, quando tu conceituas direito ambiental, e talvez por isso me chame a atenção, né? Porque no conceito operacional de direito ambiental, tu citas Frederico Amado, que diz que o direito ambiental é ramo do direito público, composto por princípios e regras. Essa definição ela é reproduzida depois, mais adiante, e realmente assim, é algo que, para nós que militamos na área ambiental, hoje não se aceita defender que o direito ambiental seja ramo do direito público. Né? O que desde o professor Nelson Nery, os primeiros estudos sobre esse tema, defendia, e hoje está consagrado, é que o direito ambiental não é direito público nem privado, mas ele integra uma terceira categoria, né, que é a dos direitos meta-individuais, supra-individuais. Claro que não são palavras tuas, né, mas como estão ali nesse momento tão caro, né, do texto, que é a parte inicial, é uma citação que me parece incorreta e até... Eu já faço um outro comentário, embora isso eu fosse deixar para falar depois, em relação à bibliografia, eu acho... Tem alguns colegas nossos de programa que são muito contrários, muito refratários ao uso dos manuais. Eu não sou tanto. Eu acho que os manuais clássicos, eles têm uma importância,
né? E tu utilizas aqui, eu não vejo mal nisso. Mas talvez essa obra, né, do Frederico Amado, é uma obra que eu não sei se particularmente se estaria, né, se caberia numa tese. Da mesma forma, Celso Fiorillo, que tu também usas aqui nas categorias, sim, é um trabalho, claro que tem seu mérito, tem seu relevo, mas eu ficaria, se for para ficar com os manuais, nos demais que tu usaste, Paulo Afonso, Ed Milaré. Especialmente porque esse do Celso Fiorillo é uma edição de 2003, depois tu até usas uma edição de 2010. Né? Então, se fosse para manter o Celso Fiorillo, tentaria pegar a outra edição de 2010 que tu citaste mais adiante. Bom, aqui, essa referência a impacto e prejuízo está na página 56. A professora Consuelo tinha anotado lá na frente, eu anotei aqui, né, atividade econômica causadora de impactos ambientais. E, na sequência, o prejuízo ao meio ambiente é inerente. O prejuízo é dano. Então, na verdade, eu acho que o teu intuito aqui é falar em impacto. Eu repito, quem vê de fora pode pensar, pô, mas isso aí é uma perfumaria, não, uma tese de doutorado de alta qualidade. Se fosse uma tese mais ou menos, isso aqui passaria, mas não é. Então, a gente está aqui tentando a busca da perfeição, né? As sugestões são para isso, pelo menos essa é a minha modesta visão. E aí eu tenho mais dois ou três comentários aqui, que são os seguintes. Na página... Peraí, acho que passei aqui. Eu peço desculpas que eu estou aqui com... Hoje eu estou com duas telas, né? Porque eu tenho uma dificuldade nesse computador de usar o link do tribunal. Não, aqui seria no início do capítulo 2, na página 109, eu noto que tu citas pouca jurisprudência, né, no trabalho, até talvez... Justamente fugindo do que é fácil, né? Porque para ti seria fácil citar julgados. Mas eu acho que quando tu mencionas aqui o direito ambiental como direito fundamental, valeria a pena uma nota de rodapé, incluindo o acordo da ADIM 3540, que, embora não tenha sido o primeiro acordo do Supremo a reconhecer essa circunstância, certamente é o mais célebre, né? Que reconheceu o direito ao meio ambiente equilibrado como direito fundamental, a DIN 3540 do Distrito Federal, relator ministro Celso de Mello. Mais adiante, o item 2.1.4, ele está intitulado, Volney, a legislação brasileira do meio ambiente. E aí ele cria uma expectativa que não se confirma, né? Até porque eu acho que não seria teu objetivo, não estaria dentro dos teus objetivos fazer um histórico sobre a legislação brasileira de meio ambiente. Não caberia aqui, nesse momento, ficaria muito extenso. Mas talvez, então, trocar esse título, porque ele cria uma expectativa no leitor. Nós temos que pensar que o leitor, especialmente a tese publicada, ele não vai ler, ele talvez não seja um leitor da tese inteira. Ele vai no que interessa, e aí ele vê esse subitem no índice, legislação brasileira de direito ambiental, opa, vou lá. Aí ele se depara ali com uma menção apenas a 6938. Então, talvez pudesse reformular só o título do subitem. Mais adiante, aqui na página 136 é reproduzido esse conceito de Frederico Amado, né? Exatamente o mesmo ramo do direito público, então já falei sobre isso. E, caminhando para o fim, eu tenho aqui mais duas considerações apenas. Na página 181, tu estás tratando de precaução e invocas o princípio 17. Eu acho que, e trata do estudo prévio de impacto ambiental, como a professora Consuelo bem mencionou, me parece que essa citação aqui no início da página 181 ficaria melhor na prevenção, porque estudo de impacto ambiental é prevenção, é aplicação do princípio, é corolário do princípio da prevenção e não da precaução.
Depois, uma mera observação sobre, na 184, tu citas a obra de Leite, mas, na verdade, eu acho que tem algum erro aqui na forma... Essa obra, Direito Constitucional Ambiental Brasileiro, que é do José Rubens Morato Leite e do Canotilho, na verdade, eles são os coordenadores e vários capítulos são escritos. Então, aqui eu acho que tem que ver a referência, como está citada, porque tu falas que é Leite, mas na referência tu citas Benjamin. Então, só para deixar claro, eu acho que tem que corrigir aqui qual de quem é esse artigo, né? E, embora a obra seja de Leite, eu percebi isso também em outras citações desse livro, que é um livro até que tu te utilizas bastante. Uma questão só de, acho que é correção ortográfica, a palavra entorno aparece entorno ao redor, mas isso deve ser coisa do sistema, né? Ele corrige ali, né? E eu vi acho que duas ou três vezes essa palavra. Na página 193, tu falas no marco inicial para a reversão da reputação negativa ocorre com a concessão do status de pessoa jurídica ao Rio Ganges, localizado na Índia, e não tem nenhuma referência a isso. Seria conveniente colocar. E até eu acho, aí claro, aí eu fico um pouco tentado, né, a talvez, já que vais acrescentar uma referência, possivelmente, ampliar um pouquinho, e não é só o Rio Ganges, eu citei outro dia na banca do Paulo, Fará, um relatório que acabou de ser publicado pelo Cyrus Vance Center de Nova York, Tá, sem áudio. Desculpa. Ótimo, agora sim. Desculpa, é que eu fui clicar ali para ver o título e acabei sem querer. Então, eu posso te passar depois o endereço eletrônico, está no site do Cyrus Vance Center for International Justice, de Nova York. É um relatório sobre os direitos dos rios, que é muito interessante. Então, fala em todas as iniciativas legislativas recentes, na Nova Zelândia, na Colômbia, em Bangladesh, para dar direitos aos rios. Então, pode ser que essa de Bangladesh seja exatamente essa do Rio Ganges, né, que tu estás falando aqui. Talvez valesse a pena dar uma olhada. Enfim, aí é uma sugestão para, né, agregar, se for o caso. Bom, eu não tenho mais considerações sobre o trabalho específicas, eu queria apenas fazer uma outra final em relação à bibliografia. Como tu bem observasses, né, bem mencionasses, o trabalho foi concluído no ano passado. Esse ano saiu, acabou de ser publicada uma coleção pela Thomson Reuters de compliance. São 7 volumes, dentre os quais o volume 2 é o compliance no direito ambiental e o volume 5, compliance no direito penal. É claro que tu já tinhas depositado a tua tese, mas isso saiu agora, foi publicado acho que em setembro, eu até contribuí com um artigo sobre compliance no direito ambiental nos setores de óleo e gás, e aí pude perceber a dificuldade, né, na bibliografia no Brasil sobre o tema, que tu também enfrentaste. Mas talvez, como tu vais ter aí os 60 dias, se quiser, né, Vonney, dar uma olhada nesses textos, porque é talvez a primeira doutrina brasileira efetivamente sobre organizada, né? É uma coletânea, na verdade são coletâneas que integram uma coletânea. Então, com textos sobre, além das outras áreas, ambiental e penal. E nessa mesma linha, eu queria também te recomendar na verdade, 3 dissertações do nosso programa que estão integrando uma coleção que eu, o professor Orlando Zanon e o professor Gilson estamos coordenando sobre compliance e direito anticorrupção. Então, existe o primeiro volume é intitulado A Responsabilização Criminal do Compliance Officer,
O volume 2 são programas de compliance anticorrupção no Brasil. E além desses, nós temos uma que não está ainda, ainda não está publicada, mas deve ser publicada, que é a dissertação do Diego de Paula, cujo título é Análise das disposições do Foreign Corrupt Practices Act norte-americano e da Lei Anticorrupção Brasileira, com foco nas hipóteses de responsabilização dos administradores de corporações. Então, são trabalhos da casa, que o professor Paulo sempre nos recomenda, né, Maria Cláudia, que nós orientemos, né, façamos sugestões para os alunos para que utilizem. São trabalhos de grande qualidade, embora sejam dissertações, com boa bibliografia, com uma bibliografia norte-americana que também, né, como tu mesmo falasse, a gente não adianta, nesse tema, a gente fugir muito, e que talvez possam trazer algumas possibilidades de reflexão. E já fica aqui também o convite de público para publicar nessa coleção, embora o teu trabalho, obviamente, mereça, né, uma publicação isolada e com todos os méritos, mas fica já o convite dessa coleção da Univale, que nós já estamos indo para o sexto volume. Por fim, eu tinha prometido e vou fazer uma breve consideração ao aluno Volney. Eu tive o privilégio de ter tido Volney em sala de aula, né, como doutorando, num grupo que foi um grupo que me trouxe um grande engrandecimento pessoal em março de 2017, as aulas presenciais ainda, né, bons tempos, né, que saudade das aulas presenciais, e que foi uma experiência extraordinária, e ali me chamou a atenção essa figura, esse aluno, né, cuja trajetória eu conhecia, porque foi juiz de direito aqui na capital, né, chegou ao tribunal com grande mérito, e hoje é professora Consuelo, o segundo vice-presidente do Tribunal de Justiça de Santa Catarina. Volney, uma pessoa de extrema simplicidade, humildade, que se dispôs, né, a essas alturas da vida a enfrentar um desafio. Quer dizer, poderia ter ficado numa zona de conforto, né, mas não, foi e é um exemplo, não só para sua filha, Andressa, que também segue a carreira acadêmica, mas para vários outros magistrados, mais jovens, né, que estão começando, de que não se deve parar, né, de pesquisar, de aprender. E por isso eu tenho essa... fiquei muito grato quando recebi o convite para estar aqui, porque, embora, né, o tema compliance eu esteja ainda iniciando os meus estudos, né, eu fico muito feliz de ver, né, o coroamento dessa trajetória acadêmica do Volney, e aproveito para também fazer aqui dar os meus cumprimentos ao Tribunal de Justiça de Santa Catarina nessa iniciativa de incentivar os magistrados. O Volney integra um grupo seleto, não só de desembargadores, mas sim desembargadores. Temos aí alguns desembargadores que estão cursando o doutorado nesse programa de dupla titulação com Alicante. Eu cito aqui o desembargador Arthur Jenichen, o desembargador Luiz Felipe Schuch, mas outros magistrados, o desembargador Júlio Ferreira de Mello, que já defendeu, outros magistrados de primeiro grau, e isso se deve, obviamente, ao incentivo do tribunal, mas eu posso atestar que o tribunal tem investido e tem recebido a contrapartida. O trabalho do Volney é um exemplo disso. Ele não traz um benefício apenas para o Poder Judiciário de Santa Catarina, mas para o Poder Judiciário de todo o Brasil e para a sociedade. Eu repito, esse é um trabalho que interessa ao setor produtivo, significativamente. Né? As empresas perceberem e já estão percebendo a importância de adotar, né, sistemas de compliance. A maioria ainda no Brasil são empresas multinacionais, que têm isso como exigência, mas a tendência é que em curto espaço de tempo se verifique o benefício que é a adoção de um sistema como esse. E, nesse contexto, o trabalho do Volney, ele tem uma utilidade ímpar, eu volto a dizer. Então, peço desculpas se me alonguei, mas, realmente, eu me senti aqui na obrigação de fazer jus ao convite, né? Porque o convite foi muito honroso, então eu não achava que eu pudesse vir aqui apenas para cumprir o protocolo, eu tinha que
tentar, de alguma maneira, estar aí à altura dos meus colegas de banca. Professora Maria Cláudia, eu agradeço e lhe devolvo a palavra. Obrigada, professor Marcelo. Então, neste momento, eu passo a palavra ao doutorando Volney, pedindo que, objetivamente, né, responda ali as considerações do professor Marcelo, até pelo adiantar da hora, ainda tem mais dois avaliadores que ainda vão se manifestar. Tá. Eu, sinceramente, fico sensibilizado aí com as palavras do professor Marcelo, e para sendo rápido, objetivo, doutora Cláudia, eu acho que está sendo gravado esse vídeo, né? E eu agradeço as orientações, eu vou segui-las fielmente, acho que são relevantes, como eu disse, né? Não esperava uma banca tão qualificada. Eu também falava para o Paulo Cruz, Paulo, tem algum nome? Eu disse, olha, eu não escolho banca, eu disse, eu vou apresentar aquilo que eu sei, que eu preparei para qualquer um que estiver disponível a aceitar e participar da banca, né? Então, acho que o Paulo, não sei, Maria Cláudia, né, foram muito felizes, assim, em escolher essa banca, fiquei maravilhoso, embora falta mais algumas observações, mas eu digo isso, Marcelo, vou ter uma oportunidade aí de pessoalmente falar contigo. Obrigado, então. Obrigada, doutorando. Então, neste momento, eu passo a palavra ao professor doutor Alexandre Moraes da Rosa, representante da Univale, co-orientador da pesquisa. Então, registrando que o doutor Alexandre, ele é doutor em Direito pela Universidade Federal do Paraná, com estágio de pós-doutoramento em Direito na Faculdade de Direito de Coimbra e Unicinos, mestre em Direito pela Federal de Santa Catarina, professor do nosso programa, palestrante, magistrado também do Tribunal de Justiça de Santa Catarina, como já foi dito aqui, uma referência, né, nas pesquisas, publicações, especialmente, então, na área de inteligência artificial, vem fazendo realmente um grande trabalho, levando o nome do nosso programa, né, no Brasil, por todo o país e no exterior. Então, sempre é uma grata satisfação tê-lo conosco em mais uma atividade, professor Alexandre. Muito obrigado, professora Maria Cláudia, pelo convite para poder participar, embora eu tenha, na condição de co-orientador, participado exclusivamente desse trabalho do Volney, cumprimentando os nossos colegas, a doutora Consuelo, que eu não botei o óculos, não tinha visto direito, doutora Consuelo, de admiração é há muito tempo, é muito legal poder fazer essa interação entre a PUC, São Paulo, muito capitaneada pela possibilidade do Marcelo Dantas, que também, junto com a Maria Cláudia, tem encaminhado nessa linha de direito ambiental, sustentabilidade, que eu agradeço e admiro muito. Além do que, o Dantas tem feito um trabalho significativo na internacionalização do programa, junto ao sistema americano. É muito bom ver o Gabriel Ferrer, que eu sempre estou com saudade dele, é uma alegria poder dividir, jantar, almoçar, fazer. Hoje, depois, fumar, dar uma pitada, que é sempre boa depois com o Gabriel Ferrer, que é um sujeito que fuma ainda, que é uma das poucas coisas que a gente gosta de fazer, ainda que é raro, né? Conseguir alguém para fumar, a gente fuma na rua, mas a gente fuma, é muita saudade de fumar contigo em Alicante, uma cidade linda, maravilhosa que eu tive lá. E aqui eu vou ser bem breve, dizer que na qualificação houve essa adaptação, o Volney sempre caminhou sozinho, até porque o Volney sabia o que queria fazer, a gente tinha alguns diálogos dele, a Andressa, que é Tomazinho também, que é vinculada à área acadêmica, com a qual eu admiro, a Rosângela teve paciência nesse momento, e o que eu quero sublinhar é o seguinte, nós dois fazemos parte de um tribunal, que é o Tribunal de Santa Catarina, e assim como a magistratura e a Consuelo deve passar por isso no Tribunal Regional Federal, existe um certo preconceito na formação acadêmica, como se nós fôssemos aqueles que desgarrássemos, por assim dizer, da visão exclusivamente prática. O depoimento que o doutorando fez hoje, o Volney, no sentido de que estudar amplia os horizontes, muda perspectivas, faz com que ele continue, seja uma alavanca, já que ocupa o lugar de vice-presidente, nessa muita gente que não entende a dimensão disso, de você ampliar o horizonte e não ficar decidindo só caso, mas conseguir entender a estrutura pela qual você decide os casos. Então, esse olhar um pouco para cima,
que a academia proporciona. E no caso do Vonney tem um mérito do trabalho, outros não conseguem fazer trabalhos tão relevantes. O Paulo Fará fez um trabalho fantástico, como nós fizemos recentemente. Mas a grande dimensão é poder ampliar o horizonte cognitivo de não somente resolver problemas. Não é pior nem é melhor. O que nós precisamos entender é que essa ampliação torna-nos juízes melhores, nos operacionaliza compreender dimensões que nós não tínhamos. Então, desde conhecer os discursos da sustentabilidade, das orientações da ONU em relação ao desenvolvimento, de que significa sustentabilidade, que não é só cuidar do lixo reciclável, enfim, essa ampliação de horizontes, de habilidades, é um desafio. Nós estamos sendo transmitidos aqui pelo YouTube para muita gente no que se refere à defesa, então, essa pontuação da importância de se estudar outros temas que não somente aqueles decidir casos práticos. E aqui, na qualificação que o Gabriel Ferrer e eu fizemos com o desembargador Pedro Abreu e com o Vonney, nós buscamos encaminhar algumas coisas, nós vamos adotar aí, encaminhar o que a banca fez, e agradeço muita leitura adequada, também pelo doutor André Molina. E o que eu queria dizer no final é o seguinte: hoje em dia, naquilo que se refere o Dantas tem trabalhado com direito americano e tem um autor chamado Brandon Garrett, que escreveu um livro Too Big to Jail, em que ele vai mostrar a importância de uma questão. Está publicado, o livro está em inglês, mas está na Amazon, você pode baixar em PDF, comprar no Brasil. E o que é importante num sistema americano, na lógica deles, é a sustentação dos pilares. A gente tem uma questão que não adianta matar a empresa e se nós vamos acabar tendo uma externalidade negativa muito grande. Então, como compatibilizar um compliance efetivo e evitando situações esdrúxulas, como que se fez com a Petrobras no Brasil, é um grande desafio nosso contemporâneo, porque a lógica de exclusivamente punir o interesse direto ou indireto acaba servindo como um grande problema para todos nós. Então, nessa área de direito ambiental, tem se construído trabalhos efetivos. O Paulo Fará fez uma tese que dialoga com a tese do Vonney Tomazini, a meu juízo, porque a gente consegue estabelecer com uso de tecnologia, com uso de compliance, mecanismos aptos a cumprir as diretrizes de sustentabilidade. Então, por isso eu queria parabenizar o Vonney, que além de trabalhar muito no tribunal, ter a condição de vice-presidente, leu, estudou, foi atrás, teve a humildade de sentar como aluno, coisa que raramente um desembargador se autoriza a fazer. Então ele vai, senta com o aluno, faz fichamento, teve sempre um respeito para comigo, embora eu seja juiz, não seja desembargador, poder ouvir. É muito difícil no nosso dia a dia conseguir espaço para escrever uma tese de doutorado. Então só queria deixar bem claro aqui a minha admiração, a coragem de sentar longe daquilo que nós trabalhamos no dia a dia, mas no final poder apresentar com a sua expertise prática um trabalho acadêmico que conjuga essas duas forças. Então aqui eu não tenho nenhuma crítica específica, nós vamos acolher as teses, mas fundamentalmente mostrar aqui, para que a gente possa apresentar a melhor justiça, não adianta simplesmente decorar regras ou decorar jurisprudência. Nós precisamos ter a capacidade teórica e habilidades para poder compreender aquilo que nós fazemos. E isso só se faz com um estudo que não é o estudo dos manuais do nosso dia a dia. Daí a minha relevância e confirmando aqui numa defesa pública a admiração que eu tenho pelo doutorando, que pôde melhorar significativamente e poderá, que vai continuar muito tempo, espero, na magistratura, aplicando o que hoje em dia está apresentado em sua tese. Então, rapidamente era isso, não tem uma pergunta específica, só acredito que vale a pena exaltar essa dedicação do Vonney a apresentar uma tese num espaço curto, num tempo de pandemia, acumulando com funções de vice-presidência, mas fundamentalmente fazendo com que a magistratura possa crescer num congraçamento, numa harmonização entre aquilo que se discute teoricamente e aquilo que se pode fazer na prática, assim como a doutora Consuelo o fez. Então, muito obrigado. Era só isso, doutora Maria Cláudia. Muito obrigado. Obrigada, professor Alexandre. Professor, o doutorando Vonney gostaria de usar a palavra neste momento? Não, só agradecer também. Já estamos aí quase 11h30, né? Estou bastante cansado, mas, enfim, quero só dizer que
a maior aula que eu já tive de toda a minha vida foi hoje. Obrigado. Obrigada, doutorando. Pois bem, eu também tenho algumas considerações, mas também serei muito breve, até pelo adiantar da hora, e também porque muitos dos pontos que eu havia anotado já foram motivos de indagação pelos meus colegas, né? E também a questão da que o doutorando também já acabou respondendo algumas. Mas antes de eu iniciar, eu gostaria de aqui ratificar a minha alegria de estar participando desse momento, um momento tão especial, tanto para a Univali, para a Universidade de Alicante, rever os amigos, né, que estão nesse momento avaliando o trabalho, é o orientador, professor Gabriel, que foi meu orientador também do doutorado, quando na Universidade de Alicante, que é, eu sempre digo, a minha segunda casa, me sinto muito à vontade em Alicante, estou com muita saudade, né, essa pandemia nos impediu realmente de estar lá realizando essas bancas, mas esperamos aí que em 2021 nós possamos, então, retornar na nossa querida a cidade de Alicante. Também faço aqui um registro especial ao doutorando, justamente pela sua trajetória acadêmica, além da sua trajetória profissional, mas principalmente trajetória acadêmica, no período que esteve conosco no programa, no PPCJ, no período que esteve em Alicante. Então, nós vamos perceber que o trabalho realmente tem essa participação e essa contribuição desse período que ele esteve lá. Isso é muito importante, isso já foi dito por alguns avaliadores, né? Mas é importante realmente registrar, porque quando nós estamos num trabalho em regime de dupla titulação, nem sempre, né, vem realmente essa contribuição da universidade estrangeira. E aqui está muito claro essa contribuição, e o doutorando soube realmente trazer e identificar isso, que deixa o seu trabalho, sem dúvida, com maior brilhantismo, né? Eu tenho, assim, algumas breves considerações. Vou ser bem também sucinta, posso depois encaminhar ao doutorando, ali por escrito, alguns pontos que eu havia anotado. Mas só para registrar, até porque como esse momento ele está sendo gravado, e nós indicamos, inclusive, para os nossos alunos, né, que eu digo que todos aprendem, e os alunos que estão aí em fase da escrita, que não defenderam ainda, é importante que assistam, né? Então, muitos estão aqui assistindo através do YouTube, e como vai ser gravado, posteriormente podem sim estar acessando todo esse material da sessão, né? Então, ali, quando nós vamos eu sempre digo no resumo, que é a vitrine, né, da nossa pesquisa e o cuidado que nós temos que ter, eu verifiquei realmente desse cuidado atencioso do Volney ao elaborar o resumo. Então, no resumo ali, ele já inicia dizendo da dupla titulação, a linha de pesquisa, essa aderência que é importante, e isso para nós, no programa, né, como parte da gestão do programa, é importante que isso fique registrado nas pesquisas, e ele realmente trouxe isso, até eu recomendo que esse primeiro parágrafo, ele também esteja lá na introdução, porque também é importante deixar isso muito claro. Então, que fique no resumo e na introdução, esse primeiro parágrafo que está realmente identificando essa aderência da linha de pesquisa, o regime de dupla titulação. O que eu recomendo no resumo é deixar um destaque maior para o problema e a justificativa da pesquisa. Até você trouxe ali as hipóteses, né, confirmação, e então aquilo ali até nem precisaria estar ali, passaria a estar na conclusão, mas também não prejudica, né? Mas eu acho que enfatizar um pouco mais o problema e a justificativa, que durante o teu trabalho e também na tua exposição, isso ficou muito claro, né? E eu acho que talvez, então, a minha recomendação seria trazer isso ali para o resumo de uma forma mais objetiva, mas que deixe realmente registrado esse ponto, né? Também quanto à questão dos roles, né, e ali a professora Consuelo já na sua fala levantou isso, eu também já tinha anotado, né, mas eu gostaria, e como uma sugestão, e até em razão de que depois, além de eu ter anotado, alguns dos avaliadores também destacaram, e o rol de categoria, como ele tem essa importância de esclarecer, às vezes, para o leitor,
qual é o ponto de posicionamento para o trabalho, né? Essa é a finalidade do rol de categorias. Quer dizer, aquele conceito que eu vou trabalhar para aquele determinado referente, aquela palavra-chave. Então, a questão de realmente diferenciar o impacto e o dano, né? Eu acho que fazer essa releitura no trabalho, refinar essa questão do conceito, eu acho que é importante, né? É, talvez para aquele que não é da área ambiental, pode tratar às vezes como sinônimo, mas para quem estuda realmente a área ambiental sabe da importância de fazer essa diferenciação. Então, deve trazer isso já no rol de categorias. A mesma forma, a questão do reparação, né? Eu acho que seria um conceito que poderia estar ali, né? O direito ali, o conceito de direito ambiental, também eu já havia notado, né? De trazer um conceito mais atual, substituir aquele que está. Uhum. Quanto à questão do aporte teórico, eu gostei muito do aporte teórico, realmente você conseguiu trazer um aporte teórico. Como é uma recomendação do nosso programa, né, privilegiando e trazendo algumas pesquisas internas da casa, né, e você trouxe tanto de Alicante quanto do PPCJ, então muitos dos nossos docentes foram citados, né, tiveram as suas pesquisas também como fonte de pesquisa para a tua tese, isso é importante, né? Mas tem uma das tuas referências que o professor Marcelo até já comentou, a questão do manual, né? Nós temos uma recomendação de não usar muito manual. Não que o manual ele não tenha uma função, ele é importante, né? Mas nem sempre no manual você vai trabalhar um tema com profundidade, às vezes é mais nível de graduação. E quando você trabalha o impacto ambiental, tá, na citação 212, na página 110, você traz justamente de um manual de direito, né? E nós temos pesquisadores e outras obras que podem ser substituídas. Então, aqui eu faria essa recomendação de substituir, né, esse manual que foi apresentado justamente por um, então, de uma doutrina e talvez até uma doutrina que traga um conceito mais atual, né? Mas a tua referência realmente, ela traz, assim, ela, né, é robusta, trouxe uma atualidade. A importância da tua pesquisa, Volney, é a relevância dela, né, porque você trabalha e contribui em toda essa tua pesquisa trazendo esse modelo espanhol, né, e que nos faz repensar, né? Eu acho que a proposta da academia é justamente isso, a gente está reconstruindo conceitos, repensando os conceitos clássicos, conceitos já, de certa forma, posto, né, já na nossa doutrina, na legislação, mas a importância de repensar esses conceitos, porque a sociedade ela está sempre evoluindo, o direito, ele precisa estar acompanhando, a gente sabe que nem sempre acompanha, e aí muitas vezes acaba sobrando esses conflitos para o próprio judiciário, para solucionar quando é possível, mas a importância realmente de nós termos um instrumento e estrutura, né, digamos assim, muito próximo da sociedade. E essa tua pesquisa, ela realmente tem uma relevância, né? Porque hoje, um dos pilares para realmente efetivar a sustentabilidade dos atores são as empresas, né? Não tem como nós responsabilizarmos apenas o Estado, sociedade, quer dizer, as empresas, ela está nesse debate e tem uma função muito, muito importante. Então, trabalhamos com a sustentabilidade empresarial, a sustentabilidade corporativa, ela é fundamental. E a tua pesquisa, ela vem realmente trazendo essa contribuição. Então, é muito claro qual é a contribuição da tua pesquisa, né? E nós podemos ver que, dentre a comissão avaliadora, ninguém perguntou qual é a tua tese, né? Que é uma pergunta muito comum numa banca, né? Às vezes, mais de um avaliador pergunta, mas qual é a tua tese? E na tua pesquisa, está muito clara a tua tese, está muito clara a tua contribuição, né? E aí, trazendo esse modelo espanhol, que esse modelo também foi inspirado, né? Ou aprimorado pelo Conselho Comunitário da Europa. Então, assim, é realmente uma pesquisa transnacional,
tem essa relevância, a importância de realmente nós estarmos trazendo essas atualidades. Eu tinha duas perguntas, mas essas perguntas também foram já sanadas durante a tua fala e na exposição, tá? Depois, quando foram arguidas. Então, a única coisa que eu gostaria que tu fizesse uma revisão agora, né? Tu tem prazo de 60 dias para apresentar a tua versão final na secretaria, são as tuas conclusões. É? Eu acho assim, ó, o teu trabalho é de uma riqueza, né? A tua experiência profissional, a tua bagagem, em que pese a falar que quanto à questão da matéria, né, foi até um desafio, porque você não era um pesquisador da área de sustentabilidade, de um novo instrumento como o compliance, mas você conseguiu atingir esse objetivo com muito brilhantismo, né? Mas as tuas conclusões, eu achei ela muito simples para a altura do teu trabalho. Então, ali, eu vejo que agora, com mais calma, você vai repensar e trazer muito do que foi dito hoje aqui, a tua exposição, né, trazer isso para as conclusões. Porque ela está ali com duas laudas, e eu acho que você tem muito, e o teu trabalho contribui muito. Então, talvez, fazer aquela leitura de toda a pesquisa e trazer de uma forma bem objetiva. Como é o modelo do Brasil? Como é o modelo né, digamos assim, o modelo espanhol? E trazer essas contribuições. Eu acho que fica realmente enriquece, né, porque as conclusões também é uma fonte de consulta ali. Às vezes, né, o leitor ele vai, inicialmente, olha o resumo e depois dá uma olhada nas conclusões e volta para fazer a leitura do trabalho. Então, as conclusões é um momento também muito importante para finalizar essa pesquisa e é onde você demonstra os resultados, né? E ali também é um momento que o doutorando, ele pode avançar um pouco mais, porque ali você vai falar os resultados, mas ali você pode até já projetar, né, como que pode ser, dar continuidade a essa pesquisa, porque, na verdade, o teu trabalho ele não vai encerrar aqui, né? Ele é uma, digamos assim, ele contribui, é um tijolinho, né, assim, todo esse modelo, né, e essa estrutura do nosso ordenamento jurídico. Então, qual é essa contribuição? Eu acho que isso seria muito importante para a academia, muito importante também como uma consulta aos profissionais, ao setor empresarial, que realmente ali fizesse, ali você vai sentar e realmente transcrever todo esse resultado realmente da tua pesquisa, que eu sei que é um resultado rico, né? Te acompanhei em alguns momentos durante o nosso programa e as tuas atividades na Universidade de Alicante, então eu sei que você tem muito a contribuir e eu acho que ali é um momento ali que você pode agora, com mais calma, realmente fazer essa contribuição. E sem dúvida, vai ser assim, um trabalho que, como já foi também indicado e o professor Andrés recomendou, eu também recomendo que seja publicado, porque ele realmente será uma fonte de consulta para outras pesquisas, né? Então, eu encerro parabenizando você pela tua trajetória, mais uma vez, e parabenizando, então, os orientadores, né, o professor Gabriel e o professor Alexandre, que conduziram toda essa tua trajetória, a tua pesquisa, e que, sem dúvida, o trabalho foi um trabalho, assim, de destaque. Obrigado. Pois bem, então, agora, né, e respeitando as orientações da Universidade de Alicante, né, aqueles que estão assistindo e que não conhecem, observaram que o orientador principal não participou da comissão avaliadora, né? Porque isso é uma recomendação da Universidade Alicante, e aqui nós estamos fazendo uma banca com recomendações híbridas, né? Momentos de Alicante, momentos da Universidade da Univali. Então, o professor Gabriel, ele não participa efetivamente da comissão avaliadora, mas ele, né, sem dúvida, tem a palavra, né, nesse momento.
então, para fazer as suas considerações. E é uma alegria, mais uma vez, tê-lo aqui conosco, professor Gabriel, que é um dos grandes, né, responsáveis pela internacionalização do nosso programa, é um amigo de todos que estão aqui, quem o conhece sabe, né, da sua, digamos, do seu potencial, mas também da pessoa humana que ele é. Então, professor Gabriel, é sempre uma alegria tê-lo conosco. Muito obrigado, presidenta Maria Cláudia. Está ouvindo? Tá. Bem, primeiramente eu quero cumprimentar todos os colegas que participam da banca, especialmente a professora Consuelo, que eu estava tentando lembrar quando foi que nós nos conhecimos há longo tempo, não? Eu não sei se foi na OAB, se foi com o professor, com o desembargador Eladio, não lembro bem a oportunidade, mas... Com Eladio e Herman Benjamin. Ah, exatamente, com o nosso amigo... Quando começou a vir pelo Planeta Verde no Brasil. Pode ser em Belém do Pará, pode ser? Belém do Pará, exato. Ah, isso, exatamente. Bom, então, tem muita lembrança de você, de todos os amigos de lá. Muitos anos, tá. E assim, também da presidenta, claro, Maria Cláudia, minha querida discípula, amiga, irmã, do meu companheiro, colega, o professor Andrés Molina, da Universidade de Alicante, do meu amigo Alexandre Moraes da Rosa, grande amigo, grande pensador, uma mente privilegiada que eu admiro muito, do querido amigo Marcelo Dantas, e também, claro, do Volney. O Volney foi é verdade, o Volney foi um aluno muito bom, um aluno humilde, um aluno que tinha a vontade de aprender, de compreender mais as coisas. Ele me apresentou a sua proposta de tese, eu gostei muito porque o tema, eu tinha o mesmo problema que o Andrés, eu não sei muito de direito penal, tampouco sei muito do direito brasileiro, mas com essas dificuldades a proposta do Volney foi bem interessante. Tenho que dizer que o mérito da orientação deste trabalho é do Alexandre, que ele é o cara que conhece bem o direito brasileiro, né? Mas, em todo caso, o trabalho foi bem sucedido. É uma tese notável, é uma tese que tem que ser publicada, é uma tese que vai ter um impacto real no direito brasileiro, eu espero isso. Quer dizer que uma tese baseada na doutrina, baseada na história, baseada no conhecimento, mais projetada para a practicidade, projetada para aprimorar o sistema jurídico brasileiro e aplicação do direito por parte do judiciário. Então, tem todo para ser uma boa tese, de ser bem avaluada. Eu não posso, mas espero que os meus colegas da banca tenham a generosidade de avaliar bem o trabalho do Volney, porque ele merece. Eu não tenho mais a dizer, parabenizar novamente o Volney pelo seu trabalho. Chegamos ao final de um trajeto longo, com dificuldades, claro, como tudo. Ainda temos pendente do pacote, temos pendente a tese da Andreia, que eu estou trabalhando nisso para achar a data precisa para a sua leitura. E vamos fechar um pacote
como o Tribunal Superior de Santa Catarina, que eu acho que é um extraordinário sucesso para a Academia Judicial de Santa Catarina. Concordo totalmente com tudo o que falou o meu caro amigo Alexandre. Olha, isso é para aprimorar o desempenho dos juízes, para abrir a sua mente, para compreender outros problemas, para ter mais cultura jurídica, mas, sobretudo, mais experiência humana na hora da aplicação do direito. Isso é, para mim, uma grande inveja. Eu falo com o professor Andrés mais de uma vez. Olha, nós não temos isso no nosso judiciário. Não temos o esforço do judiciário para aprimorar os conhecimentos dos juízes. Os juízes são máquinas. A inteligência artificial, às vezes, é melhor, não? Por quê? Porque falta o elemento humano, que é o que, além dos conhecimentos jurídicos, além disso, é a experiência que têm os juízes que fazem a dupla titulação conosco. Não é porque sejamos nós a Universidade de Alicante, é porque é outra realidade jurídica, outra experiência, outro mundo, outro país, outra cultura, e tudo isso é bom para todos. Então, como sempre, uma grande alegria fazer parte destes trabalhos. Saludos a minha amiga Consuelo, a todos os queridos colegas, e aguardo a sua avaliação. Muito obrigado. Obrigada, professor Gabriel. Então, neste momento, a sessão ela será suspensa, né, para que a banca examinadora possa se reunir com a finalidade de avaliar a tese ora defendida. Peço aos avaliadores que deixem os seus microfones e câmeras desligados, né? O doutorando e o orientador pode permanecer nesse ambiente. E, no caso, os avaliadores já receberam via WhatsApp o link para que nós possamos, então, estar em outro ambiente virtual, para que possamos, então, avaliar este trabalho. Na sequência, retornaremos para esta sala. Ok? Até mais. Nós temos que ir para outra sala? Sim, vocês dois têm que ir para outra sala no link que ela mandou no WhatsApp, tá? Só que tem que fechar o microfone. Não precisa, né? Só fechar o microfone. Tá bom. Só fechar o microfone. Tá bom.
Tá. O Consuelo. Conseguiu? Ah, tá ótimo. Olá, bem. Só vamos aguardar a professora Consuelo. Professor Andrés, como avaliador da universidade, de Alicante, só está eu, o senhor e o professor Marcelo, né? Somos nós três, né? Precisamos preencher os documentos. Sim, faremos já. Ok. Perfeito. Então, nós vamos... Sim. Sim, está... Vai sem som, Cláudia. Vai sem microfone. É que eu estava avisando ao professor Gabriel que nós já estamos na sala, para que ele possa acompanhar. Bom, então, reaberto os trabalhos, passo a fazer a leitura da ata de maneira sucinta, né? Então, ata número 74/2020, ata de defesa de tese em dupla titulação com a Universidade de Alicante, Espanha, do nosso, então, doutorando Volney Celso Tomazini, aos 26 dias do mês de novembro do ano de 2020, às 9 horas, reuniu-se por videoconferência a banca examinadora da tese de doutorado, do nosso, então, doutorando Volney Celso Tomazini, sobre o título Responsabilidade Penal da Pessoa Jurídica, uma investigação sobre a ótica da sustentabilidade
e do Instituto do Compliance nos Sistemas Jurídicos Espanhol e Brasileiro. Então, a banca examinadora, após analisar o trabalho, decidiu que a tese deve ser atribuída a nota 10, correspondendo ao conceito A, em consequência, é aprovada com distinção e louvor na forma do artigo 36 do regimento do curso. Então, parabéns ao doutorando, que realmente cumpriu com muito mérito e com muita propriedade essa trajetória, e o resultado realmente foi o reconhecimento, da banca realmente na sua pesquisa. Então, neste momento, eu passo a palavra ao doutorando, para que, então, possa estar fazendo as suas manifestações finais, seus agradecimentos. Eu vou ser breve também, só queria agradecer a todos aí, Gabriel Real, pela hospitalidade lá na Espanha, pelo apoio, pela força sempre que teve ao lado, o Alexandre também aqui no Brasil, demonstrou, assim, também sempre à disposição, sempre colocou à disposição, às vezes eu mandava uma mensagem para ele, ele está sempre muito ocupado, mas depois sempre ele podia entrar em contato, os professores, eu sinceramente me surpreendi, com o nível da banca, muito, muito acima, do que esperava, Molinas, Andrés Molinas, poxa, da Espanha, a professora Consuelo aí com uma bagagem muito grande aí na área do gestão ambiental, direito ambiental, uma satisfação muito grande, a professora Cláudia, o Marcelo, meu querido amigo, e também muito incentivador, eu quero dizer assim que eu, na verdade, o que vocês falaram é uma realidade, As pessoas, eu até hoje tenho uma situação um pouco financeira, um pouco boa, assim, Não digo que sou rico, mas tenho uma confortável, Até fruto do que eu recebi de herança dos meus pais, mas não, assim, tudo conspira contra, Beber um pouco d'água aqui. Muitas assim, você não precisa, você tem estabilidade, tem emprego, para que você vai se incomodar com uma tese, É muito melhor você aproveitar a vida durante esse tempo, vai fazer o que se gosta e tal, Mas eu sempre fui um curioso, Sempre fui um curioso, nunca me conformei, e num tempo também que eu lecionei, eu disse, o ensino não para com a graduação, e vocês vão sempre ter que acompanhar o tempo, evoluir, fazer mestrado, fazer doutorado, Quem está na área, primeira coisa tem que ter vocação, E se você já tem vocação, é meio caminho andado para continuar, os estudos, E assim, eu vejo a mudança, e principalmente aqui no tribunal, esses jovens, essa nova geração, essa geração Y aí vem com bastante intensidade. Outro dia eu recebi um advogado aqui de São Paulo, ele fala chinês, fala inglês, um bastante conhecimento, uma bagagem bem substancial, E eu sempre falo para meus colegas aí, às vezes, digo, olha, a gente pelo menos pode não concordar, mas tem que estudar, se aperfeiçoar para entender, Então, o objetivo é esse, O objetivo é sempre se manter atualizado, Agradeço ao Univale pela oportunidade que teve, esse convênio aí é de muita utilidade a todos, Os meus colegas que também, os professores, o Paulo Cruz em especial, a diretório lá da Universidade de Alicante, também não foi muito fácil aí a documentação, a burocracia, mas enfim, isso faz parte do jogo, a gente tem que saber que tem que seguir a risca, e isso só demonstra a idoneidade e a seriedade das instituições, Eu até às vezes vinham, como esse convênio, como um turismo, mas muito pelo contrário, eu acho que se alguém vá cursar a Univale e Alicante,
né, pensando em turismo, pode assim desistir, porque não existe moleza, não existe assim facilidade, né? E a gente entende, a gente compreende aí que esse esforço todo, tanto da Universidade, da Univale, como da Univale Tricante, é resultados, né? E eu hoje posso dizer que sou uma pessoa muito mais aperfeiçoada, uma pessoa mais compreensiva, né? Uma pessoa que lida melhor com todos os problemas do dia a dia, né? E principalmente no nosso poder judiciário, né? É uma constante, assim, na minha vida, e eu só quero agradecer a todos aí, agradecer e dizer mais uma vez meu muito obrigado. Valeu? Então, diante disso, declaramos, né, encerrada a sessão, mais uma vez agradecendo a todos pela participação, uma alegria revê-los. Obrigado. Tchau.